Projeto de lei número 10 de 2024. Cria o Fundo Municipal de Educação, FME, do município de Santa Terezinha, na forma que especifica e dá outras providências. Ofício número 10 de 2024. Ao Ilustríssimo Senhor Presidente da Câmara e demais vereadores. Assunto: encaminho o projeto de lei número 10 de 2024. Senhor Presidente, venho pelo presente encaminhar o projeto de lei número 10 de 2024, que cria o Fundo Municipal da Educação em Santa Terezinha, na forma que especifica e dá outras providências. O projeto requer, pela sua adequação, que seja tramitado em regime de urgência. Na certeza de contarmos com a vossa atenção, agradecemos, desejando sinceros votos de estima e respeito. Atenciosamente, José de Arimateia Nunes Cambuim, Prefeito Constitucional. Projeto de lei número 12 de 2024. Lei de Diretrizes Orçamentárias de 2025. Ofício número 9 de 2024. Assunto: encaminha projeto de lei sobre as diretrizes para a elaboração da Lei Orçamentária de 2025. Senhor Presidente, submetemos à apreciação dessa egrégia Câmara Municipal o projeto de lei que dispõe sobre as diretrizes para a elaboração da Lei Orçamentária de 2025. O presente projeto de lei foi elaborado em observância aos dispositivos constitucionais, à Lei Orgânica Municipal, bem como às disposições da Lei Federal nº 4.320, de 17 de março de 1964, e da Lei Complementar nº 101, de 4 de maio de 2000. Que fixam normas de finanças públicas voltadas para a responsabilidade na gestão fiscal. O projeto destaca também o estabelecimento de metas fiscais, a prévia avaliação dos potenciais de riscos fiscais, bem como a fixação dos critérios para limitação de empenho e movimentação financeira e as condições de expansão das despesas obrigatórias de natureza continuada. Ao dar cumprimento às prescrições do referido diploma legal, reafirmamos nosso compromisso com a responsabilidade fiscal, traduzida na busca de equilíbrio das contas públicas, condição fundamental para impulsionar o desenvolvimento do nosso município. Atenciosamente, José de Arimateia Nunes Cambuim, Prefeito Constitucional. Mensagem número 1, 2024. Excelentíssimo senhor presidente, senhora e senhores vereadores da Câmara Municipal de Santa Terezinha. O incluso projeto de lei, ora submetido à apreciação e à aprovação desta egrégia Câmara, estrutura-se na forma preceituada pela legislação vigente, observados os seus objetivos e finalidades, aspectos orçamentários e justificativos para a tramitação da seguinte forma. Objetivos: estabelecer as diretrizes para a elaboração da Lei Orçamentária de 2025. Finalidades: o presente projeto de lei estabelece as metas e prioridades da administração municipal, através dos programas e ações, definidos os objetivos do governo municipal de buscar maior eficiência e eficácia na utilização dos recursos públicos para o desenvolvimento sustentável e social do município. O projeto de lei estabelece orientações específicas para a elaboração, acompanhamento, controle e avaliação dos programas da Lei Orçamentária para o ano de 2025. As disposições relativas às despesas com pessoal e encargos sociais, a política de aplicação dos recursos de transferência constitucional, as disposições sobre alterações na legislação tributária e outras matérias de natureza orçamentária. Os critérios adotados na elaboração do projeto de lei em questão atendem às exigências legais da Lei Orçamentária da LOM,
da Constituição Federal e da Lei de Responsabilidade Fiscal número 101 de 2000, bem como as portarias do STN em vigor. Anexo. Anexo de metas fiscais, anexo de riscos fiscais e relatório das metas e prioridades das despesas por programas. Tramitação. Evidenciando o interesse público a ensejar a aprovação da presente proposta legislativa, solicita a sua apreciação em regime habitual e de forma conexa com o projeto de lei enviado a esse legislativo através da mensagem número 1 de 2024. Os ilustres vereadores poderão observar que a intenção deste executivo, embasado na Lei de Responsabilidade Fiscal, continua sendo o redirecionamento do setor público com vistas de redução do déficit público municipal e a melhoria da prestação de serviço à população do município, definido o que é prioritário e passível da realização com recursos próprios ou em parceria com outras esferas governamentais. É oportuno esclarecer que as metas e prioridades terão procedência na alocação de recursos na lei orçamentária do próximo exercício, não se constituindo, porém, em limite à programação das despesas que deverão constar na referida peça. Portanto, ilustres e nobres senhores vereadores, aí estão, de modo claro e sucinto, os superiores motivos que impõem o presente projeto de lei, que certamente encontrará a melhor ressonância na sábia compreensão de vossas excelências, que serão fielmente aquilatados e representados em todo o seu dimensionamento, dos quais solicito imprescindível apoio e colaboração no que respeita à sua pronta aprovação. Certo de contar com o entendimento e o apoio das vossas excelências, reitero expressões de elevada estima e distinta consideração. José de Arimateia Nunes Cambuim, Prefeito Constitucional. Projeto de Lei número 12/2024 substitui a redação do parágrafo 8º do artigo 27 da Lei Municipal número 587/2021. De 23 de agosto de 2021, do município de Santa Terezinha e da outras providências. O prefeito constitucional de Santa Terezinha do Estado da Paraíba, no uso de suas atribuições legais, conferidas pela lei orgânica do município, propõe para apreciação da Câmara dos Vereadores o seguinte projeto de lei. Artigo 1º. Substitui a redação do parágrafo 8º do artigo 27 da Lei Municipal 587/2021, do município de Santa Terezinha, pela redação constante a seguir. Parágrafo 8º. O valor da Bolsa Auxílio é de um salário mínimo mensal, conforme estipulado para o salário mínimo nacional vigente à época do pagamento. Artigo 2º. Fica substituída a redação do parágrafo 8º do artigo 27 da Lei Municipal 587/2021, conforme constante no artigo 1º e mantidos vigentes os demais artigos, parágrafos, inciso de toda a Lei Municipal 587/2021. Artigo 3º. Esta lei entrará em vigor na data de sua publicação, interrogando a Lei Municipal nº 587/2021 quanto à substituição do parágrafo 8º. Gabinete do Prefeito José de Arimateia Nunes Cambuim. Ofício número 11 de 2024, ao ilustríssimo senhor, presidente da Câmara e demais vereadores. Assunto, encaminha projeto de lei número 13 de 2024. Senhor presidente, venho pelo presente encaminhar o projeto de lei 13 de 2024, que autoriza o prefeito municipal alienar na modalidade leilão, bens móveis, veículos, máquinas e equipamentos, que no momento estão inservíveis, e da outras providências. Na certeza de contarmos com a vossa atenção, agradecemos e desejamos sinceros votos de estima e respeito. Atenciosamente, José de Arimateia Nunes Cambuim, Prefeito Constitucional. Projeto de Lei número 13 de 2024,
autoriza o prefeito municipal a alienar na modalidade leilão bens móveis, veículos, máquinas e equipamentos que no momento estão inservíveis e dá outras providências. O prefeito constitucional de Santa Terezinha, Estado da Paraíba, no uso das suas atribuições que lhe são conferidas por lei, faz saber que encaminha a Câmara Municipal de Santa Terezinha para a apreciação e aprovação do seguinte projeto de lei, que trata da autorização para alienação de veículos, máquinas e equipamentos pertencentes ao município e que se encontram inservíveis e antieconômicos para a administração pública municipal, na forma que preceitua o artigo 17 da Lei Orgânica do Município, pleiteando assim a aprovação da matéria que segue. Artigo 1º. Fica o prefeito municipal autorizado a alienar, mediante leilão, os seguintes veículos, sucata de veículos, máquinas e materiais diversos. Lote 1. Sucata de antena, material metálico. Lote 2. Fiat Fior modificado, ano 2018, modelo de cor branca. Lote 3. Marco Polo Volare, ano 2012, 2013, de cor amarela. Lote 4. Mitsubishi Triton, ano 2021-22, de cor branca. Lote 5. Iveco City Class, ano 2013, cor amarela. Lote 6. Ford Ranger XL, ano 2018-2019, cor branca. Lote 7. Fiat Uno Millefire, ano 2004-2005, cor branca. Lote 8. Fiat Toro Freedom, ano 2017-2018, de cor branca. Lote 9. L200 4x4, ano 2005, cor branca. Artigo 2º. O valor arrecadado com os bens alienados será aplicado na manutenção da frota, aquisição de veículos, para atender os trabalhos básicos do município, sendo vedada a autorização desse valor no pagamento de despesas de pessoal ou serviços vinculados ao pessoal. Artigo 3º. O valor arrecadado com a venda dos veículos e demais bens será registrado como receita do município. Artigo 4º. Esta lei entrará em vigor na data de sua publicação, ficando revogadas as disposições encontradas. Gabinete do Prefeito Constitucional, José de Arimatéa Nunes Cambuim. Ofício número 367 de 2024. Requerimento número 27 de 2024. Vereador autor Francisco Bezerra de Lucena. Assunto: solicitação de construção de mataburro na comunidade Riacho dos Barros. Senhor presidente, requer a vossa excelência na forma regimental, após ouvir o plenário, que seja encaminhada ao prefeito constitucional esta solicitação no sentido de que seja construído um mataburro na comunidade Riacho dos Barros, próximo à casa do senhor Dedé de Manhinha. Justificativo. Venho através deste requerimento solicitar a construção de mataburro na comunidade Riacho dos Barros, próximo à casa do senhor Dedé de Manhinha, devido à grande movimentação de veículos e pessoas naquela localidade. Vereador autor Francisco Bezerra Lucena. Requerimento número 28 de 2024. Vereador autor Oswaldo Oliveira Martins. Assunto: solicita realização do rosto das estradas vicinais do nosso município. Senhor presidente, requer a vossa excelência e na forma regimental, após ouvir o plenário, que seja encaminhada ao prefeito constitucional do município esta solicitação no sentido de que seja realizado o rosto das estradas vicinais do nosso município. Justificativa. Venho pelo presente requerimento solicitar que seja feito o rosto do mato das estradas vicinais que dão acesso às comunidades rurais, tendo em vista que a quantidade de pessoas que moram nos sítios é grande e que utilizam dessas vias para deslocar-se até a cidade. O mato encontra-se tomado
tomando conta das estradas e, dessa forma, há necessidade de que seja feito o rosto com urgência para que venha facilitar o acesso dessas pessoas e evitar acidentes. Vereador doutor Oswaldo Oliveira Martins. Ofício número 367/2024. A Sua Excelência, o senhor presidente da Câmara Municipal dos Vereadores, com cópia para Sua Excelência, o senhor José de Arimatéa Nunes Cambuim, prefeito municipal. Assunto: crédito de recursos financeiros, Orçamento Geral da União. Senhor presidente, notificamos que Vossa Excelência notificamos a Vossa Excelência o crédito de recursos financeiros sob bloqueio em 27 de dezembro de 2023, no valor de R$ 85.814,57, na conta vinculada ao contrato de repasse número 893.522 de 2019, operação 106.906.5, dígito 59, firmado com o município de Santa Terezinha, assinado em 31 de dezembro de 2019, no âmbito do Programa Agropecuária Sustentável, sob a gestão do Ministério da Agricultura e Pecuária, que tem por objeto a adequação do mercado público do município de Santa Terezinha. 2. Informamos que o valor da contrapartida deverá ser depositado na conta vinculada após a solicitação de desbloqueio para que os rendimentos da aplicação financeira sejam oriundos exclusivamente dos recursos de repasse. Respeitosamente, Ronilson Barbosa Dias, coordenador da filial da Gerência Executiva de Governo de João Pessoa, Jovânio Gomes da Silva, gerente da filial da Gerência Executiva do Governo de João Pessoa. Ofício número 33/2024. Metente: Secretaria de Assistência Social. Rua José Estevão Carneiro, 18, Centro, Santa Terezinha, PB. Em 16 de maio de 2024. A Excelentíssima Câmara Municipal de Santa Terezinha, Rua José Nunes, 27, Centro, Santa Terezinha, Paraíba. Assunto: esclarecimento sobre as falas proferidas pelo vereador Ed Carlos Soares dos Santos na sessão ordinária do dia 3 de maio de 2024. Cumprimento cordialmente Vossa Excelência, o senhor presidente, em nome dos demais vereadores desta brilhante Casa Legislativa, a qual encaminho este ofício como forma de resposta às falas direcionadas aos funcionários desta secretaria na última sessão ordinária. Prezado vereador Ed Carlos Soares dos Santos, PSDB. De acordo com denúncia feita em 3 de maio de 2024, durante o primeiro expediente do líder da oposição, em tribuna, onde o nobre vereador Ed Carlos Soares indaga, abre aspas, a gestão está usando seu poder para coibir, para fazer represália, para intimidar, que é pior em um ano eleitoral, a questão do Bolsa Família no nosso município. De funcionário está fazendo comentários em locais, dizendo que vai observar as pessoas que vão participar de eventos políticos da oposição. Se as pessoas estiverem participando, vai sofrer um corte, vai perder o Bolsa Família. Isto é gravíssimo. Eu vou acompanhar com mais atenção. Inclusive, eu botei pessoas para testarem isso. Inclusive, gravar. Esse caso é... Se for confirmado na íntegra, com provas, ele deve ser levado ao Ministério Público. O prefeito pode perder de imediato até seu cargo de prefeito, antes mesmo de disputar a reeleição, porque é gravíssimo. A gente tem visto isso em outros locais e o negócio não dá bom não. Porque é uma denúncia grave, que eu não estou inventando, né?
Eu só preciso de mais uma prova, porque aí eu vou botar para frente. Porque se não respeitar, vai ficar feio pro lado do prefeito. Não é pra gente, não. Fecha aspas. A denúncia feita é de extremo agravante à integridade moral e ética dos funcionários locados no Cadastro Único do nosso município. Serviço este ofertado na sede do CRAS. De acordo com o que foi indagado pelo novo vereador, os funcionários estariam coibindo e cobrando a presença dos usuários do Cade Único a participarem de eventos políticos como forma de garantia de confirmação barra permanência do cadastro, inclusive passível de bloqueio barra corte do benefício de transferência de renda. Os funcionários trabalham de acordo com a lei vigente número 8.742, de 7 de dezembro de 93, incluída pela lei número 14.284, de 29 de dezembro de 2021, ainda regulamentada pelas portarias número 94, de 2013, do Ministério de Desenvolvimento Social número 871, de 2023, do Ministério de Desenvolvimento Social número 860, de 2023, do Ministério de Desenvolvimento Social, número 864, de 2023, e do Ministério da Cidadania, número 810, de 2022. Dito isto, o corpo de funcionários ressalta que em nenhum momento houve quaisquer atitudes que envolvam a escolha partidária política, assim como nenhum outro parâmetro que não esteja descrito nas leis e portarias antes citadas. Explicando de uma forma resumida, o procedimento de cadastro único do sistema, este feito em um sistema a nível nacional, o requerente irá apresentar documentos pessoais, comprovante de residência, comprovante de renda de todos do núcleo familiar, deixando claro que a aprovação a primeiro nível do benefício de transferência de renda é de competência do governo federal. Após a confirmação deste procedimento, que dura até 48 horas em dia útil, o requerente irá receber o NIS, número de inscrição social, ficando este na lista de espera para aprovação do benefício, que também é de competência do governo federal. Dito isto, é de atribuição dos funcionários do Cade Único atualizar, reverter, desbloquear e bloquear o cadastro. Quando ocorre o descumprimento das condicionalidades exigidas pelo sistema operacional, é necessário um procedimento de visita domiciliar, levantamento barra atualização de dados, acompanhamento com assistente social e aviso prévio do governo federal, ressaltando que o bloqueio barra cancelamento do benefício estará visível ao requerente no seu Cade Único. A fala do nobre vereador fere a ética e o profissionalismo dos funcionários, sendo repudiada pela gestão e o corpo de trabalhadores do Cade Único. O sistema visa atender a uma parte da população desfavorecida de renda e, para isto, faz o uso de normativas e pré-requisitos de cadastro para que possa ser feita a concessão de forma justa e apartidária. Todavia, caso não haja provas concretas para comprovar o que foi dito pelo novo vereador, é oportuno esclarecer que denunciar falsamente alguém da prática de crime, infração disciplinar ou ato de improbidade é também caracterizado como crime, definido no Código Penal como denunciação caluniosa, ou, ainda, se caracterizar como a comunicação falsa de crime ou contravenção, que é a prática de provocar a ação da autoridade estatal com a comunicação de crime ou contravenção que sabe não ter ocorrido. No mais, prezamos pelo melhor atendimento para a população do nosso município, nos pondo à disposição para eventuais reuniões e esclarecimento sobre os serviços ofertados, ao mesmo tempo que desejamos votos de elevada estima e agradecimento a todos que compõem o Poder Legislativo de Santa Terezinha. Tatiana Oliveira Soares, secretária de Assistência Social. Vereadora Lidiane quer fazer um requerimento oral, né?
Boa tarde, senhor presidente, colegas vereadores. Como não deu tempo para fazer o meu requerimento, vou fazer oral. Requeiro na forma regimental, oral, que seja encaminhada à secretária de assistência social e assessoria da secretária, que seja encaminhado a esta casa esclarecimento sobre o processo seletivo simplificado para a contratação por tempo determinado de profissionais para atuarem junto ao programa Criança Feliz no município de Santa Terezinha, Paraíba, onde deve apresentar lista de participantes, critério para participar, quais os canais de divulgação e tempo divulgado, quais perguntas feitas na entrevista, gravação da entrevista e lista de classificados. Lidiane Terezinha Medeiros de Oliveira, vereadora. Então, senhor presidente, gostaria que o senhor presidente colocasse em votação esse requerimento. Eu vou seguir a votação aqui dos projetos e no final a gente colocou os requerimentos em discussão. O qual eu peço que já seja encaminhado à prefeitura e à secretaria. Primeiro tem que passar pelo crivo do plenário. Sendo aprovado, aí a gente vai com o encaminhamento. Meus senhores e minhas senhoras, dando continuidade aqui aos trabalhos, já passa aqui a pauta do dia. Temos aqui o parecer, processo referente à prestação de contas 2022 do município de Santa Terezinha, parecer da Comissão de Legislação, Justiça e Redação. São compostos pelo vereador Salomão Cordeiro de Oliveira, Edcarlos Soares dos Santos, Zé do Egito Rodrigues Alves. Em discussão na comissão. Referente à prestação de contas anuais 2022 de exercício financeiro do prefeito Arimatea. Em discussão. Parecer da comissão. Parecer da comissão. Senhor presidente, senhores vereadores, meu boa noite a todos. É oportuno que chegasse a essa casa prestação de contas do excelentíssimo senhor prefeito Arimatea, exercício 2022. Haja visto que eu já tinha cantado essa bola na última prestação de contas que essa casa teve a oportunidade de apreciar da ex-prefeita Terezinha, quando naquela oportunidade o parecer veio pela aprovação. E eu lembro muito bem que os caros colegas vereadores que fazem situação hoje, não todos, mas quatro vereadores, divergiram, né? Divergiram do parecer que veio do Tribunal de Contas, dando o parecer favorável à prestação de contas. E naquela época, os vereadores votaram contra o parecer que veio aprovado. E eu dizia na oportunidade que as irregularidades que foram apontadas naquela época com certeza chegariam à prestação de contas do prefeito atual. E foram veredas. Foram veredas. Um acordo que eu tenho em mão, inclusive agradeço à Secretaria da Casa que me disponibilizou, das irregularidades que foram apontadas, são as mesmas praticamente que ocorreram, né, da gestão anterior e que vem acontecendo, eu dizia na época que vinha, vereador Oswaldo, que vinha acontecendo gestão pós gestão. A questão de déficit orçamentário. Aí como é que o município está deficitário, devendo e banca uma festa de mais de 40 noites? O município não pode fazer isso. O município tem que estar bem com as contas públicas. O município tem que ter remédio na farmácia, o município tem que ter, dar condições à população. Mas aqui está provando, o acordo do Tribunal de Contas está provando déficit orçamentário, que aconteceu nas outras gestões. E eu dizia na época, na oportunidade, que iria continuar acontecendo. A questão de não recolhimento previdenciário. Essa daqui
senhores vereadores, população que me escuta. Esse daqui é o calo do município de Santa Terezinha. Inclusive, o senhor prefeito teve uma oportunidade de participar de uma sessão e fez uma fala. E a choradeira foi essa. Que o município tinha uma dívida de INSS eterna. Que todo mundo tem conhecimento. Mas ele mesmo pratica. Ele mesmo está contribuindo para essa conta aumentar. Não recolhimento da contribuição previdencial no valor de R$ 452.638,31. Mas eu dizia naquela época. Mesmo assim, meus colegas vereador, vereador Salomão, vereador Ricardo, vereador Zé do Egito, vereador Antônio Nesso, foram contra, parecer no Tribunal de Contas, se não tiro a razão deles, porque realmente essa peça de dever de dívida do nosso município persiste. E o nosso excelentíssimo senhor prefeito fez uma choradeira ali maior do mundo, mas ele mesmo continua devendo e contribuindo para que essa conta aumente. Teve também, senhor presidente, para ficar bem esclarecido, obrigações legais não empenhadas no valor de R$ 196.550,05. Quer dizer, o prefeito está comprando sem licitação, que o tribunal também não permite. Né? O voto do relator é pela aprovação, como foi também nas contas da ex-prefeita Terezinha, com ressalvas, que aconteceu também no caso dela, e com multa, né? Com multa a pagar, a aplicação de multa ao senhor prefeito Zé de Arimateia. E quando eu digo que o prefeito está contribuindo, essa casa deveria ter, no mínimo, um senso de vergonha. Porque está permitindo que isso aconteça. Eu olhando o Sagres, senhor presidente, demais vereadores, de ontem para hoje, a gente observa tanto pagamento, vereador Oswaldo, que não condiz com a realidade. Pagamento a prestadores de serviço, inclusive prestadores de serviço que estão em São Paulo, está recebendo da folha de pagamento de Santa Teresa. Isso pode, vereador Salomão? Isso pode, meus caros colegas vereadores? Isso pode para a população de Santa Teresa? Então, você está se contribuindo. Uma pessoa que está em São Paulo, trabalhando lá, morando lá, recebendo dinheiro aqui. Mas ruim é o vereador Ed Carlos. Quem não presta é o vereador Ed Carlos. Vereador Oswaldo, tem motorista recebendo diária, sem trabalhar. Seu presidente, motorista recebendo diária sem trabalhar. Quando é que nós vamos pagar essa dívida, senhor presidente? Nunca na vida. Então não me venha com choromingela, não me venha com mimimi em fazer a defesa do senhor prefeito, quando as coisas continuam nos mesmos erros. Não pode. Não venha dizer aqui que a dívida foi do ex-prefeito Zé Afonso, quem quer que seja. O que nós deveríamos estar aqui, senhor presidente, senhores vereadores, era discutir numa forma legal para que isso não acontecesse. A folha de pagamento aqui é enorme. E eu espero que o Tribunal de Contas, que nesses dias emitiu aqui uma decisão lá de investigar esses casos de contratações, de atos irregulares, eu espero que ele chegue a Santa Terezinha. O que não está no gibi. Se vocês olharem os Sagres de pagamento de irregular que estão saindo, por isso que o dinheiro não dá. Aí está aqui chegando hoje projeto de lei para mais um leilão. Eu não sou contra o leilão. Vereador Ramos, resumir isso. Quando, eu vou concluir, senhor presidente. Quando realmente esses bens não tá dando mais. Quem é o presidente, senhor presidente? É Salomão ou é a Vossa Excelência? Vamos ficar. A Vossa Excelência vai ter, vai ter fazendo cheque. No assunto só das contas. Essa questão do projeto leilão, que você escuta o plenário. O leilão está ligado, senhor presidente, porque o dinheiro do leilão era para ser investido em outras coisas. Não tapar buraco, como aconteceu com o leilão do ano passado, de R$ 800 mil,
para pagar uma folha de pagamento, como foi dito aqui pelo líder do prefeito, quando na verdade era para ter sido feita uma reforma na garagem, quando na verdade era para ter sido comprado carros novos, e não foi feito nada disso. Então Santa Terezinha que fica alerta, né, porque tem gente aqui dando uma de cordeirinho, mas não tem nada de cordeiro, tem mais é de lobo. Agradeço, senhor presidente. Vereador Zé Rochito, quer? Salomão, discussão na comissão de legislação. Senhor presidente, senhores vereadores, estamos em discussão do parecer do Tribunal de Contas referente às contas do prefeito Arimatea, o exercício 2022, aliás. A gente tem que considerar alguns pontos que, na verdade, ele assiste razão quando ele fala que os gestores todos vêm cometendo essas irregularidades, principalmente a questão de previdência social, de débitos. Mas é preciso arguir, em alguns aspectos, quando há um abuso. Ele mostrou uma situação de débito aí natural de R$400 mil no ano, diferente da última gestão, que foi R$2 milhões no ano. Em um único ano foi R$2 milhões. Aí é o abuso. Até você levar na condição normal de R$400, R$300, R$500 mil, vem se cometendo esse erro gradativamente e o próprio tribunal acata. Agora, quando você comete o abuso de R$2 milhões, é intolerável. Por isso que nós pedimos e votamos contra a gestão da ex-prefeita. Nós não estamos questionando isso. Agora, fazer levantamentos aqui individualizados de motorista, de uma pessoa que está em São Paulo recebendo como prestador de serviço, diga o nome. Não é você colocar sem dizer quem são essas pessoas. Qual motorista que está recebendo diária sem estar prestando o serviço? Tem que ser tido. Tem que ser falado para se tomar a providência. Como é que se toma providência no aleatório? Você tem que dizer quem é. Quando eu trago denúncia aqui, eu trago nominada. Eu digo como é que funciona. Eu digo de onde vem. Presidente, o presidente, eu ouvi. Presidente de Carlos, por favor, de Carlos. Eu ouvi. E agora trazer denúncia, denuncie, faça por escrito. Faça por escrito, o motorista fulano de tal está ganhando diária sem trabalhar. Que é para a gente buscar a solução e verificar se isso é verdadeiro. Tem uma pessoa em São Paulo como prestador de serviço, que mora em São Paulo e está prestando serviço no município. Tem que dizer para poder a gestão tomar as providências. Agora, jogar aqui aleatoriamente, sem trazer comprovação nenhuma, sem trazer prova, é o costume daqui dessa casa. Trazer denúncias vazias, sem prova nenhuma. Então, nós estamos discutindo uma prestação de conta. A primeira prestação de conta anterior, da gestão anterior, eu votei favorável. Votei a favor, porque toda gestão merece o crédito. Agora, quando veio os sucessivos erros acumulados e multiplicados de forma geométrica, aí eu não aceitei mais. Aí não é possível você aceitar mais, porque aí é abuso. É diferente dessa situação colocada hoje aqui, uma prestação de conta absolutamente natural dentro dos limites que é aceitável. Que foi o quê? Um gasto previdenciário sem pagar durante o ano de R$400 mil. Que é absolutamente aceitável. Todas as gestões vinham fazendo isso desde 1900, antigamente. Sem contar, senhor presidente, que a gestão atual recebeu uma dívida previdenciária acumulada em dobro. A gestão conseguiu, dentro de 4 anos, duplicar a dívida previdenciária de R$3,5 milhões para R$7 milhões. Sem contar que na gestão anterior, o ex-prefeito e atual prefeito Arimatea recebeu dívidas previdenciárias de R$2 milhões. Parece que é uma sina dele receber as dívidas previdenciárias dos outros gestores. Isso é preciso ser colocado, isso é preciso ser dito, que não foi colocado aqui. Portanto, eu vejo uma situação absolutamente normal, dentro da normalidade. Evidentemente, há erro, sim. Todas as gestões têm os seus pequenos erros, as suas pequenas falhas, dentro das ponderações de vida. Só não pode se acumular esses erros de forma geométrica, o que ocorreu na sessão passada, senhor presidente. Meu voto é pela aprovação. Recomendo a bancada também. Senhor presidente, senhores vereadores, presente. Quero pedir desculpa que eu não estou bem de saúde, mas vou fazer aqui algumas palavras. A
o que falou o presidente, o vereador Carlos Soares, da questão das contas da ex-prefeita, a qual eu fui trocado por ele no caso de ter votado contra. Naquele momento, eu acho que qualquer um vereador tem o seu direito de votar em quem quiser, qualquer um projeto de lei, distante que esteja esclarecidamente que foi encontrado os erros que já pelo vereador Salomão Cordeiro, e que eu razões. E sim, senhores vereadores, qualquer parlamentar aqui nesta casa tem o direito de votar em que projeto quiser. É o que é guardado da lei, como regimento desta casa e como parlamentar. Então eu não tenho que acompanhar a voto de ninguém, eu tenho que decidir por mim. Aquele projeto que eu tenho que votar, eu vou votar de minha inteira consciência. Se eu voto a favor das contas do senhor prefeito Arimaté, e se eu voto contra as contas da ex-prefeita Terezinha. A mesma Vossa Excelência pode fazer o mesmo. Hoje aqui nesta casa, ter coragem de tomar a decisão de votar contra ou a favor. Isso é um mérito que é causado a Vossa Excelência como vereador, que foi causado a mim, e tenho responsabilidade de meus atos. Porque eu devo isso aqui ao povo. Não devo a vereador, não devo ninguém. Então, as decisões tomadas nesta casa aqui tem que partir de mim, da consciência. Se está certo ou errado. E naquele momento eu achei que estava errado, eu votei contra. E hoje, senhor presidente, eu voto a favor, porque eu sei que está certo. Então, o meu voto é, senhor presidente, a favor da aprovação das contas da comissão. O vereador Ed Carlos proferiu seu pronunciamento, mas não disse se votava a favor ou contra o parecer. Proferiu o voto. Presidente, eu fiz esses esclarecimentos e dizer ao colega vereador Zé do Egito, inclusive eu respeito a opinião de todos aqui. Cada cá é independente. Mas eu fiz com base, vereador Zé do Egito, para mostrar que o mesmo parecer vinha pedindo a aprovação. E eu acompanho o relatório do Tribunal de Contas, como acompanhei anteriormente. E naquela época foi simplesmente político. A gente sabia que existia uma manobra ali por trás, inclusive, por forças estranhas, que não tem nada a ver com essa casa, que influenciaram, sim, na decisão. Né? Que tinha o objetivo de reprovar mesmo, para deixar todo mundo sujo, para não ter nem concorrente. A gente sabe que é dessa forma. Mas eu respeito Vossa Excelência e acompanho o relatório. Se viesse dando o parecer, reprovando as contas, podia ser de quem fosse. Eu acompanharia também o relatório do Tribunal de Contas. Mas como veio favorável, aprovando, dizendo que estava aprovado, da ex-prefeita Terezinha e como do prefeito Arimaté está pedindo pela aprovação, eu acompanho o relatório do Tribunal de Contas. Como votam os demais vereadores? Agora, parecer da Comissão de Finanças, Orçamento e Contas Públicas do município, compostas pelo vereador Oswaldo Oliveira Martins, relator, Cátia José Cordeiro de Oliveira, presidente, e vereadora Lidiane Terezinha Medeiros de Oliveira, membro. Com a palavra, a comissão. Com voto, senhores vereadores. Com voto, demais vereadores. Agora vou colocar em apreciação nominalmente, assim como foi feita a outra conta, o parecer do Tribunal de Contas, o processo 02-312-2023, o acordo APLTC-0012-2024. O parecer da comissão é pela aprovação do Tribunal de Contas. Como voto, vereador Antônio Carlos, primeira votação. Como voto, vereador Cadmo. Como voto, vereador Damião Medeiros. Vereador Ed Carlos. Com voto, o vereador Francisco Bezerra também acompanha o tribunal pela aprovação. Vereador Zé do Egito. Vereadora Lidiane. Vereador Oswaldo. Vereador Salomão Cordeiro.
É matéria de só uma votação só, né? Após a votação dos nobres colegas vereadores, foi aprovado por unanimidade. E na próxima segunda-feira encaminharemos ofício ao Tribunal de Contas do Estado da Paraíba. Meus senhores, durante a semana eu passei esse projeto 0010/24, que se trata da comissão, da criação do Fundo Municipal de Educação. Todos nós sabemos que já tem o Fundo Municipal da Assistência Social, tem o Fundo Municipal da Saúde, e precisa desse Fundo Municipal da Educação, tendo em vista que o Bradesco ganhou uma licitação a dívida de Brasil, segundo informou o secretário da Prefeitura, e que ele acionou a justiça para que o governo passe os recursos da educação via Bradesco. Tendo em vista que todos nós sabemos que todo recurso que o município recebe é através do Banco Oficial Banco do Brasil. Obviamente, isso deve ter sido uma concorrência. Com isso, há necessidade de educação para que recursos sejam direcionados direto ao fundo. Tendo em vista, caso não aprove, poderemos ter bloqueios financeiros da educação. Hoje, já são 17, e por isso que é necessidade de se votar isso hoje, se possível, de comum acordo com os meus pares, para que já no final do mês o pessoal da educação não tenha nenhum problema com seus vencimentos. É um projeto apenas a criação, é um projeto não tem nenhuma polêmica, apenas a criação do fundo, que é corriqueiro já, que tem o Fundo Municipal da Criança e do Adolescente, da Assistência. Isso é, principalmente nas cidades grandes, já funciona perfeitamente isso aí. Portanto, eu queria combinar com meus pares a possibilidade de nós votarmos esse projeto hoje, um apelo pela Secretaria da Educação e a Secretaria de Administração. Já está aqui o parecer da Comissão de Legislação e Justiça e Redação, que tem um parecer favorável, que é composto pelo vereador Ed Carlos, Salomão e Zé do Egito, com votos membros da comissão. Os demais vereadores. Comissão. Comissão de Legislação, Justiça e Redação. Comissão de Finanças, Orçamento e Contas Públicas. Não é a comissão de educação, não? São três comissões, né? Comissão também, essa comissão composta pela vereadora Eliane, Antônio Carlos e Oswaldo. Como vota a comissão? Demais vereadores. Comissão de Educação, Cultura e Desporto. Composta pelo vereador Oswaldo Oliveira Martins, Carlos José Cordeiro de Oliveira e Salomão Cordeiro de Oliveira. Como vota a comissão? Demais vereadores. Agora eu coloco o projeto de lei 010/24 em primeira votação. Com voto os vereadores. Aqueles que for pela sua aprovação permaneçam como estão. Aprovado em primeira votação por unanimidade. Coloco em segunda votação. Os vereadores que for pela sua aprovação permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Temos o projeto de lei 049/24, que é de autoria do vereador Salomão Cordeiro de Oliveira. Ele expõe sobre a concessão de benefício eventual não contributivo da assistência social à pessoa ou família impossibilitada de arcar por conta própria com as despesas de funeral de familiares cuja renda per capita familiar seja inferior a um salário mínimo a título de auxílio funeral. O parecer da Comissão de Legislação é pela sua aprovação. Com votos membros. Com votos demais vereadores. Agora eu coloco o projeto de lei em primeira votação. Os vereadores que for pela sua aprovação permaneçam como estão. Aprovado em primeira votação. Com voto, senhores vereadores. Em segunda votação, os vereadores que for pela sua aprovação permaneçam como estão. Aprovado por unanimidade. Na última sessão, tinha o projeto de lei 57/2024, de 19 de abril de 2024. De autoria do vereador Carlos José Cordeiro de Oliveira, que proíbe o manuseio e a utilização da queima, soltura de fogos, estupinho e artifício, assim como quaisquer artefatos pirotécnicos, efeito sonoro, ruidoso no município de Santrezinha. Nós já estávamos em processo de votação, o vereador Ed Carlos pediu para analisar mais com tempo esse projeto.
E hoje coloco aqui já em votação. Presidente, houve alguma modificação? Não. O vereador Cadu manteve aquele negócio do mês de junho? Ah, perdão. Foi pedido vista e vocês acreditam que a maioria teve a condição de ler completo e, assim, não chegou a um consenso sobre essa questão da liberação no mês de junho, né? Porque muito se tratou a questão cultural. A gente vai perder a nossa cultura, a gente vai perder... nossas crianças não vão conviver com essa cultura que a gente conviveu, né? E lendo mais sobre o que é falado, não só nessa casa, mas assim, como as outras casas, né, legislativas, e também o projeto de lei apresentado pela Assembleia do Estado, ele ressalta especificamente, e é dito até com nomes populares, os fogos que serão proibidos no Estado. Ressaltando que são, que já foi aprovado, né, e que já estão com proibição vigente. E em nenhum dos fogos entram aqueles fogos populares que conhecemos aqui, né, que são aqueles traques, esses fogos que chuvinha, que as crianças costumam soltar, né? O foco do projeto em si são fogos que são perigosos, que são o quê? As famosas pistoletas, as famosas bombas bujão, né? Rojãozinho, foguete de seta, todos esses fogos que a gente sabe divergir visualmente, né, e auditivamente o perigo que ele pode causar. Visando também a questão cultural, né, que foi indagado aqui, a gente resolveu deixar esses 30 dias liberados com ressalva de tempo, né? 6 da manhã, se eu não me engano, de 6 ou foi 7 da manhã, não me recordo bem, até as 9 da noite, para a soltura. Por quê? Porque há vários eventos no nosso município, não só feitos e executados pelo Poder Municipal, não só pela Prefeitura, mas eventos particulares que usam, né, a soltura desses fogos no São João, um evento na casa de alguém que vem e faz uso desses fogos, claro, respeitando o horário. Mas a gente também poderia retirar isso, caso seja do consentimento de todos, né? Eu acredito que em primeira instância essa lei deveria continuar com esse período liberal, e caso houvesse alguma reclamação ou algum episódio que levasse a gente ao entendimento de retirar, posteriormente a gente alteraria o texto do projeto de lei. Inclusive o governo do estado sancionou essa lei ontem, né? Mas ele dá um prazo de vigência para entrar em vigor. Salvo me engano, é 9 meses. Né? E é um projeto que foi discutido aqui várias vezes. O vereador Cadu, bastante intencionado, né? Mas o problema nós temos aqui é a questão da fiscalização. Quem vai fiscalizar esse horário? Quem vai fiscalizar essas pessoas cometer esse tipo de infração? É uma questão cultural, como o Damião fala também. Faz parte da nossa infância. Eu agora me lembro de um episódio. Nós morávamos em Loreto e passava no período de São João e São Pedro um vendedor de traque, Oswaldo. E lá era muito filho, aí nós tínhamos direito a 2 dúzias de traque cada um, para 24 dúzias. Fazia aquela farra, a imagem da fogueira, Salomão, às vezes milho assado, milho. E aí a gente fica também, a gente está vendo essa tendência também dos autistas, que são pessoas que realmente têm uma sensibilidade muito grande. Os animais também são muito afetados, né? E a gente, as coisas se evolui também. O número de autistas foram muito, tem muito casos de identificação de pessoas com autismo na nossa cidade. Como eles sofrem também com esses explosivos, idosos, acamados, sua maioria. Hoje eu estava dormindo, eu dei um soninho depois do almoço, você tomou uma pistoleta, não sei nada do fogo. Eu também chamei não com esse cabo. Mas aí, é isso aí. Os senhores vereadores é quem decide se vão colocar em pauta ou vão votar em votação. Eu acho que deveria encerrar essa discussão. Colocar em votação, cada um votava da forma que achar melhor. Cada um votava de acordo com... Tem essa questão também do executivo também, se vai sancionar ou vetar, que foi feito vetado outro projeto. Mas vamos fazer nossa parte, né? Portanto, eu gostaria muito
de encerrar essa discussão e já colocar em votação. Prefeito, só uma declaração. Só a título de esclarecimento. Você leu o do Estado? Leu? O que é que ele diz do Estado? Vai manter os focos de barulho? O projeto estadual, ele proíbe tanto a venda, o uso, o manuseio e a fabricação. A fabricação também é proibida. Ou seja, quando a gente se pergunta quem vai fiscalizar isso, a gente se pergunta quem descumpriu uma lei, quem fiscaliza, o que é que a gente faz? Liga para quem? Quando há o descumprimento de uma lei, a gente liga primeiramente para quem? Polícia. Está descumprindo uma lei. Está infringindo. Está abalando. Está perturbando, né? Seu vizinho, seu próximo. Então, eu acho que com esse projeto de lei, tendo como encalço o projeto de lei estadual, a fiscalização vai vir por si só. Acho que a denúncia vai vir por si só. A gente vai começar a conscientizar pessoas, né, de práticas saudáveis. Foi isso, isso foi um grande problema quando houve a proibição de fogueiras, né? Principalmente, inclusive, no período de pandemia. E apesar da gente estar em casa, muita gente queria estar fazendo sua fogueirinha, que é tradição, né? Da frente de casa, e foi devidamente proibido, inclusive multado. O projeto de lei estadual, ele prevê uma multa de 150 unidades fiscais de referência para pessoas físicas e de até 400 unidades fiscais de referência para pessoas jurídicas, inclusive passível de 6 meses de suspensão das atividades para as pessoas jurídicas. Essa unidade de referência, hoje em dia, eu fiz a pesquisa a título de hoje, ela está R$ 66,50. Ou seja, para uma pessoa física, a multa pode chegar a R$ 26 mil. Imagine para uma pessoa jurídica perder 6 meses do seu trabalho. Então, essa conscientização, ela tem que começar de baixo, ela tem que começar com essas dúvidas, né? A gente tem que ir moldando pouco a pouco. Se houver a retratação, a alteração de um texto, a gente vai fazer aqui junto com essa casa, né? Então, acho que, como falou o vereador Francisco, nosso presidente, cada um vota do seu entendimento. Se caso for concedido, se caso for aprovado, a gente também vai batalhar para que seja sancionado e assim a gente vai habituando nessa prática saudável nos nossos munícipes. E caso seja necessário, também a gente pode alterar o período de vigência. A gente está escrito no projeto de lei 90 dias, a gente pode alterar até o fim do ano, mas eu acredito que os 90 dias já estejam de bom tamanho para a gente continuar, né? Para a gente dar início a essa prática. Um voto, vereador, membro da comissão. Questão da legislação. Senhor presidente, eu voto contra. Se for dessa forma, para manter o barulho, eu voto contra. Vereador Zé do Egito. Como votam os demais membros? Vereador Damião. O fogo, ele é fabricado no estado vizinho, vamos supor. E lá pode. Como é que vai ser punido esse fabricante? Não tem como punir. O fabricante local. O estado só tem poder até aqui. Então, se o estado de Rio Grande do Norte, Pernambuco, fabrica fogo, chama para Paraíba, qual é o fabricante que vai ser punido? Nenhum. Não pode punir, porque lá é liberado. Era Antônio Nelson. Gente, alguma pessoa até achou ruim, porque eu falei que sou a favor, eu me aposto ao vereador Cadmo, sim. Se tem um som ligado,
com um som muito alto, é crime. Por que soltar uma bomba na casa, vizinha a casa de uma pessoa doente, de um idoso, de uma criança que está dormindo? Por que não respeitar essas pessoas, não respeitar o doente, o idoso? Meu pai está com 90 anos, Dona Aurora está aqui doente. Aí vem uma pessoa, solta uma pistoleta perto de uma pessoa dessa, é querer acabar de matar a gente. Eu me acosto sim ao vereador Cadmo, porque se o som alto é crime, soltar a pistoleta também é crime. Eu me acosto ao vereador Cadmo, sim. Vereadora Lidiane. Vereador Oswaldo. Agora coloco o projeto em primeira votação. Os vereadores vão votar de forma nominal. Essa aqui é a lista aqui. Já tenho aqui uma lista aqui. Votou Antônio Carlos. Primeira votação. Com voto, vereador Antônio Carlos. Pela aprovação. Sim, pela aprovação, sim. Vereador Cato. Vereador Damião. Vereador Ed Carlos. Vereador. Eu me ausento porque não sou matéria para me votar, né? Coro. Vereador Zé Agir. Vereadora Lidiane. Vereador Oswaldo. Vereador Salomão. Repete a mesma votação em segunda votação, né? Aprovado por unanimidade, 7-1 a matéria. Meus senhores e minhas senhoras, agora tem os requerimentos, né? Requerimentos. Não, só não. Então, a votação no plenário são 7-1. E na comissão 2-1. Agora os requerimentos. Votar em bloco ou separado? Requerimento. Ó. Requerimento 27. Requerimento 27. E que de minha autoria, que solicita a construção do Matabu, da comunidade de Riacho dos Barros. E como votam os senhores vereadores? Requerimento 27. Requerimento 28, de autoria do vereador Oswaldo Oliveira Martins, que solicita a realização de roças de estradas vicinais do município. Como votam os senhores vereadores? Requerimento 29, que está a vereadora Lidiane, que solicita de forma regimental oral, que encaminha essa. Esclarecimento sobre o processo seletivo simplificado para contratação por tempo determinado e profissionais para atuarem junto ao programa Criança Feliz no município de Santa Terezinha, onde deve ser apresentada a lista de participantes, critério para participar, os canais de divulgação, tempo de divulgação, quais foram as perguntas feitas na entrevista, gravação de entrevista, lista de classificado, vencedor, vereadora Lidiane Terezinha Medeiros de Oliveira. Em discussão, o requerimento. Pois não, vereadora. Certo. Foi orientado. Pronto. Vereador Salomão. Senhor presidente, eu acho que requerimento aqui a gente é comum, a gente nem questiona. Só que esse requerimento da vereadora Lidiane está tudo aqui no edital. É uma redundância você pedir uma coisa, se ela quer uma fiscalização, deixa concluir, porque ainda está em tramitação, vai concluir agora com a homologação. Mas tudo que ela pediu está no edital. Está no edital e nas modificações do edital, inclusive a lista que ela fala foi publicada. Então, aí eu acho que ela não leu o edital, não leu nada, porque está tudo aqui. Você aprovar uma coisa que está por escrito, formalmente já constituída, aí, paciência, né, presidente? Até minimizar a gente aqui mesmo. Minimizar os vereadores numa matéria que está toda escrita, está toda determinada pelo o âmbito e pelo aspecto legal. É tudo que ela solicitou aí, está aqui, está no edital. Agora, se ela quer mais esclarecimento no final do concurso, ela pede. Então, a minha ótica e a recomendação que eu faço é nós não aprovar esse requerimento, senão nós estamos sendo contra a gente mesmo, que não estamos lendo as coisas. Que não estamos lembrando os editais, as formalidades que existem nas leis, para estar requerendo o que já está pronto, o que está escrito. Então eu pediria aos pares que a gente reprovasse esse requerimento, porque ele não tem sentido. Pois não, discussão.
uma ratificação. Mas não tem relação de ninguém. Aí se pode olhar, entra aí no portal da prefeitura. Então o diário do município não está sendo cumprido. Está sendo cumprido a rigor. Felizmente, não está sendo publicado passo a passo. Isso é que é realidade. Demais vereadores que discutiu o requerimento. Vereadora Lidiana, autor do requerimento. Senhor presidente, como eu estive presente hoje lá e foi um pedido dela que eu fizesse um requerimento por ofício, eu aqui estou fazendo. Colega vereador, pode votar contra, colega vereador. Eu estou apenas fiscalizando, é o meu trabalho, o seu trabalho também, colega vereador, como vereador. Agora, se o colega vereador não tem mais intenção de ser vereador do município, respeite os nossos direitos, entendeu? Direito do povo. Foi as pessoas que me pediram para ir lá fiscalizar. Assim como o colega vereador também estava lá. Isso é um direito nosso. Então, o colega vereador tem o direito de votar contra, vote contra. Eu estou a favor do povo, eu estou fiscalizando a pedido do povo da nossa cidade. Isso é o direito meu. O colega vereador quer até me negar isso? O colega vereador não tem autoridade para isso, não, para me barrar, não. Eu estou expondo aqui. Se o colega vereador votar contra, e os demais colegas vereadores votarem contra, felizmente estão contra o povo da nossa cidade. Haja visto que tinham mais pessoas inscritas do seu partido do que do nosso. Apenas uma pessoa. Olha a injustiça. Isso é legal? Isso não é legal, colega vereador. O senhor é advogado. Além de ser vereador desta casa, é advogado. E sabe que é ilegal. Então, pronto, o colega vereador não está votando a favor do povo. Está votando a favor do seu partido. Do seu partido político. Infelizmente, colega vereador, é lamentável. É triste a sua decisão. Mas o colega vereador tem o direito de votar ou não. Mesmo que vote contra os colegas vereadores, eu mando em forma de ofício. E eu tenho o direito de fazer isso. E ela não pode me negar o meu direito. Senão eu vou no Ministério Público. É simples. Que medo é esse? É simples. Quem não deve, não teme. Pronto, eu só quero só explicações, apenas isso. Demais vereadores. Pois não, vereador. Senhor presidente, voltando para esclarecimento, é evidente, requer isso momento. Primeiro, a vereadora Lidiana foi lá, não foi fiscalizar, porque ela não tem essa função de fiscalizar uma prova. Fiscalizar a prova, não. Ela tem condições de fiscalizar documento. Senhor presidente, espera aí. Senhor presidente, vereadora Lidiana, eu quero explicar. Eu quero explicar, senhor presidente. Vereadora Lidiana, depois... Eu quero explicar, senhor presidente. Preciso explicar. Mas... Vereadora, por favor. Vereadora Lidiana, por favor. A palavra está com o vereador Salomão. Senhor presidente, eu continuo. A palavra está assegurada, senhor presidente. Está assegurado, vereador Salomão. Senhor presidente, os vereadores, todos nós, não é só a vereadora Lidiana, temos direitos à fiscalização. Todos, não é só ela. Quando nós temos o direito de fiscalizar? Através dos documentos que vêm para esta casa e através dos documentos que são emitidos. Existe um edital que na minha ótica e na minha observação, a vereadora não leu uma vírgula dele. Uma vírgula do edital. Então, senhor presidente... Vereadora Lidiana, por favor, vamos passar a sessão toda escutando o requerimento e a gente tem um grande expediente ainda. Se você achar prejudicado, eu dou a réplica. Senhor presidente, tem um edital, tem todo um transcurso de edital. Até esse momento, é função do vereador fiscalizar e observar se está certo ou se está errado, que foi escrito e o chamamento disso aí. Agora, fiscalizar a prova, vereador e fiscalizar a prova, execução de prova, onde é que está escrito isso? Me mostra onde é que está escrito. Nem o prefeito pode, nem o prefeito pode. Ele não pode estar lá nem perto.
A mesma coisa do vereador. E o que a vereadora foi fazer lá não foi fiscalizar, não. Foi tumultuar. É uma prova oral, gente. Precisa de concentração de quem vai fazer, de quem vai fazer e de quem vai executar. Ela foi lá tumultuar o processo. Foi lá tumultuar o processo. Vereadora Lidiane. Vereador Lidiane, se você solicitar a réplica, eu dou conselho. Agora, vereador Salomão está com a palavra. Não tem argumento para nada e fica atrapalhando os outros o tempo todo. Só gosta de tumulto. Vamos concluir, vereador Salomão. Senhor presidente, eu estou educadamente querendo, mas ela não deixa eu concluir. Então foi dessa forma. Está aqui todos os documentos, que o vereador Ricardo não leu, mas está aqui a relação dos que foram aprovados para fazer a segunda etapa. Publicada no dia 5 de maio. Então está tudo aqui, senhor presidente. Eu preciso explicar. Vereador Ricardo, por favor. Eu preciso explicar. Vereador Ricardo. Eu concedo a palavra ao senhor. Senhor presidente. Eu concedo a palavra ao senhor. Quem está com a palavra é que sou eu aqui. Eu concedo a palavra ao vereador Ricardo. Eu vou botar para fora, gente. Agora, bagunçando. Está bagunçando. Senhor presidente, continuando, para concluir, está tudo escrito no edital. A gente vai fazer o papel aqui de bobo da corte, se a gente aprovar esse requerimento. Vamos fazer um papel de bobo. Está tudo escrito, está tudo pronto aqui, o que ela pediu. Então, por que a gente vai aprovar um requerimento? Vamos concluir, vamos trazer o requerimento de votação. Não há razão, não existe fundamento. É sem fundamento, não tem razão de existir esse requerimento. Quem quer ler, está aqui escrito. Eu tudo coloco escrito, por lei. Então, senhor presidente, eu vou concluindo, eu peço para a votação contra, porque nós estamos fazendo um papel de bobo aqui, se for votado nesse requerimento. Como vota o vereador Antônio Nelson, o requerimento. Como vota o vereador Cadmo. Vereador Damião. Vereador Zé do Egito. Vereadora Lidiane, favorável, provavelmente. Vereador Oswaldo. Vereador Salomão. Contagem dos votos. Sim, vereador Ricardo. Desculpa, Ricardo. Felizmente, vereador Salomão. Vossa Excelência, mais uma vez. Para chalerar, a palavra é essa, o prefeito recebeu um papelzinho prontinho, dizendo que a relação está publicada. Mas o Diário Oficial, que é uma ferramenta legal de se publicar os atos da gestão, está fugindo do padrão. Está faltando transparência, vereador. Não, em nenhum momento foi publicado, nem os escritos. Os escritos não foram publicados no Diário Oficial do município. Vossa Excelência disse que aqui o papel do vereador é fiscalizar, mas apenas da boca para fora do senhor. Vereador Salomão, o edital foi a relação dos inscritos. Falar com quem não quer entender, vereador. Vossa Excelência está fazendo papel de bobo. Vereador. Isso é feio, vereador Salomão. Com voto, vereador. Desafio, Vossa Excelência. Olha, entra aí no site. Entra no site da prefeitura. Vou logo se ver com Vossa Excelência. Sinceramente, eu não vou usar a palavra. Vereador Carlos, vamos votar. Eu voto a favor, senhor presidente, do requerimento. Agora, eu não sei porquê do medo dessa gestão, porque está fazendo tudo errado, vereador. Por isso que Vossa Excelência tem medo. Aí, por conta que tem maioria, infelizmente, está passando aqui um trator por cima de todo mundo. Concluído o requerimento foi derrotado 5-3. Eu já passo aqui para o grande expediente. Tivemos uma sessão bastante. Quase 7 horas da noite, vamos iniciar o grande expediente. Eu gostaria, em nome dessa casa, em nome dessa mesa, agradecer os colegas vereadores pela a compreensão e entendimento de votar o projeto do Fundo da Educação. Os méritos são todos de vocês, pela compreensão de entender a nossa mensagem. Porque tendo em vista que nós teremos que entrar no trampo correto, legal, que é para as comissões. Mas os vereadores, como é consciente da necessidade de votar esse projeto dessa grandeza,
Portanto, foi aprovado já por unanimidade e segue para segunda-feira para sanção. Antes de iniciar, passar para os oradores, eu já queria só quer fazer um registro aqui de uns votos e pesares ocorridos nos últimos 15 dias. De forma especial, a Socorro de Erasmo, irmã do ex-vereador Zé Nogueira, de Valdir, tia da ex-vereadora Vilma Carla, tia da esposa do vereador Ed Carlos, minhas condolências à família. Como também a seu Severino Micena, sogro de Cláudio Barreto, famoso advogado de paz, defensor público, que sepultou-se aqui em Santa Teresinha, faleceu aos seus 95 anos. E Dedé Lira, uma família muito conhecida em Santa Teresinha, primo de Silvinho Cossino, e a esposa dele, filha de João Pirangi, né, Zé Dagi? João Pirangi velho, né? Filha, a esposa de Zé Lira, né? Dedé, conhecido por Dedé Lira. Oscar Alves da Silva, Oscar, lá, o filho, irmão dos amigos Tony Rosa, que travou uma luta contra o câncer, mas muito rápido, Deus o chamou para o Rei da Glória. E também convidar também para amanhã, às 16 horas, a missa de primeiro aniversário da saudosa Andiraci Simão de Medeiros, a viúva do ex-prefeito Silvinho Cossino, em nome da família e todos os amigos, convidamos a todos para participar desse ato de solidariedade cristã. Dando continuidade aos trabalhos, já faculta a palavra o vereador Cadmo José Cordeiro de Oliveira. Passar para o vereador Cadmo, eu queria aqui justificar a ausência do vereador Zé do Egito, vai ter que se afastar por motivo de saúde. Ele veio para a sessão só para votar as matérias, mas está cometido uma virose pesada. E fica aqui a sua justificativa, vereador Zé do Egito, sempre ativo e participativo da sessão, sua ausência. Presidente, solicito ao vereador Cadmo, se podia fazer uma pergunta que eu também queria em seguida me retirar da sessão. Para o vereador Cadmo, falar agora, permitir a pergunta. Vossa Excelência permitiu falar agora. Está autorizado. Senhor presidente, senhores vereadores, saudar a vereadora Lidiane, saudar todos que estão na plateia. Da mesma forma, saudar as pessoas que estão nas redes sociais nesse momento. O meu boa noite. Me somar à mesa diretora, os votos de pesar apresentados pelo vereador Francisco Bezerra, as famílias ilutadas de Socorro de Erasmo, a Severino Micena, Dedé Lira e a Oscar, irmão do nosso amigo Antônio Rosa, lá do Sítio Quixaba. Inicialmente, senhor presidente, quero aqui falar um pouco sobre o 18 de maio, Dia Nacional de Combate ao Abuso e à Exploração Sexual contra Crianças e Adolescentes. Dizer que esse dia é amanhã, eu acho que hoje é 17. E quero parabenizar aqui as conselheiras tutelar e a Joãozinho Rufino, também que faz parte do Conselho Tutelar, que estão fazendo uma campanha de conscientização nas escolas do nosso município, na escola do professor João Alberto também, dizer da importância desse trabalho, acho visto que muitas vezes o Conselho Tutelar é criticado por não fazer nada, mas eles têm desempenhado um papel muito importante junto à sociedade do nosso município. E quero aqui levar o meu abraço e os parabéns pelo trabalho realizado pelas conselheiras tutelar do nosso município. Corrinha, Fabiana, Celivânia e Joãozinho Rufino. Dando continuidade, senhor presidente, dizer dessa questão ainda da prestação de conta, que foi pauta da sessão de hoje, que a gente fica triste com os discursos, com as contradições que muitas vezes nessa casa são apenas da boca para fora. Quando diz que o papel do vereador fiscalizar, muitas vezes não é feito nessa casa, né? Quando eu fiz as ponderações para aprovação dessa matéria, e olha que eu votei a favor, porque, inclusive, o parecer veio pedindo a aprovação. Eu acompanhei a aprovação do Tribunal de Contas, como fiz também com a gestão anterior.
Mas eu queria que fosse colocado um ponto de interrogação nisso. Por isso que eu trago novamente a baila. Não se pode entrar gestão e sair gestão e o mesmo me medir, senhor presidente. Nós que somos representantes do povo, nós temos que dar um basta. O próprio Tribunal de Contas é omisso com relação a isso. Quando dá, emite um parecer, permitindo que os erros continuem. E quando eu fiz esse chamamento para que a atual gestão parasse, mas infelizmente a prática é outra. Essa é que é a realidade. Se nós entrarmos no SAD, Tribunal de Contas, aí nós vamos ver tanto de erro, e o erro persistindo, e o erro continuando. Sabe quando é que Santa Terezinha vai sair dessa lama, desse lamaçal de dívida? Nunca. Nunca, nós estamos no ano eleitoral. E o prefeito tem insistido em encher a folha de pagamento de diaristas, de funcionários contratados, e por aí se vai. E o dinheiro não dá, vereador Oswaldo. Não dá. A lenga-lenga é essa, o mimimi é esse. E nós temos uma responsabilidade muito grande, né, de chamar o feito à ordem, de não permitir, de achar porque eu sou aliado do prefeito, eu tenho que passar a mão na cabeça dele. Isso não pode e não deve continuar acontecendo. Mas, infelizmente, eu faço esse chamamento, mas cabe a cada um tomar a decisão que achar melhor. Mas que é errado, e nós estamos sendo coniventes, infelizmente, com essa prática que apenas atrasa o nosso município. Dando continuidade, senhor presidente, quero aqui trazer um assunto da questão ainda, vereador Oswaldo, dos transportes do nosso município. Segunda-feira, a van da prefeitura saiu novamente para João Pessoa. Infelizmente, eu não sei como foi que ela chegou em João Pessoa. Ela começou a dar problema na saída aqui. Teve até paciente, vereador Tony Nelson, que desistiu. Porque teve medo de não chegar. E isso tudo, a gente reclama, a gente fala, todo mundo fala aqui, que está errado, que não está havendo a revisão, que não está havendo a manutenção. Mas, infelizmente, as defesas dizem que está sendo feita. E o que nós temos vendo é não. É uma tristeza. Ver duas caminhonetas indo a leilão. Duas caminhonetas, a L200, 2018-2019, e essa outra de 2021, a L200 e a Ranger, indo a leilão. Então, nesses dias, o município vai ficar sem nenhum veículo. Porque o prefeito, na ânsia de ter mais dinheiro, de pegar mais dinheiro, como assim foi feito o ano passado, quase 700, 800 mil reais que essa Câmara autorizou, um cheque em branco para o prefeito vender um monte de sucata velha, e ficou com o dinheiro, ele fez o que fez. E o município não sabe para onde foi que esse dinheiro, de fato. Então tá aqui mais uma vez, chega a essa casa, e nós vamos ter que votar novamente, né? Vamos ter que votar novamente e não sabemos para que realmente vai ser gasto esse dinheiro. Não veio, eu vou ler o projeto ainda, mas com certeza o senhor prefeito não colocou para que vai ser utilizado esse recurso desse leilão que vai ter agora, vereadora Viviane. Qual o destino desse recurso? Nós não sabemos. E não adianta a oposição apresentar nenhuma emenda destinando esse recurso, porque, com certeza, a situação é maioria nessa casa e vai fazer, mais uma vez, passar a mão na cabeça do prefeito e vai dar um cheque em branco. Essa é que é a realidade. Estou me antecipando ao projeto que chegou a essa casa, porque o desmantelo dessa gestão é tão grande que está de saltar os olhos. A gente não aguenta mais de tanto desmando. Infelizmente, a gestão está se acabando, acabando seu tempo, e ele está louco, ele está desesperado. Está vendo a hora seu mandato terminar, não vai ter, com certeza. E o povo de Santa Terezinha não vai dar mais um segundo mandato aí, porque, infelizmente, essa gestão é ineficiente, não diz para que veio, estamos aí há 4 anos. A sorte de Santa Terezinha é o nosso governador João Azevedo, que está com 2 obras no município. Está aí o campo de futebol. Nós estamos há pouco mais de 7, 8 meses para findar essa gestão. Uma obra que foi prometida ao povo de Santa Terezinha no primeiro ano de mandato, e o prefeito sequer iniciou. Está lá, o reboco caindo, as formigas tomando de conta do campo de futebol. Essa é que é a realidade. Cadê os calçamentos, vereador Francisco Teixeira, presidente dessa casa?
Os calçamentos que foram deixados pela gestão anterior, e essa gestão parou, a obra está paralisada. A gestão é tão incompetente que uma obra que ela iniciou lá em 2015, na gestão anterior do prefeito Arimaté, que é a quadra de futebol, nós não temos uma satisfação. O prefeito falou aqui, disse um monte de coisa, jogou a responsabilidade para a gestão anterior, que na verdade era dele a responsabilidade, porque foi ele que iniciou a obra. E está aí, paralisada a obra. É um canteiro de obras paralisadas. Parabenizo aqui mais uma vez o nosso governador João Azevedo pela obra do centro da cidade e pelo cemitério. E o João Norberto, que aí já é outra situação, inclusive. E para concluir, senhor presidente, quero aqui, acompanhando pelas redes sociais, o vereador Francisco, Catingueira, nossa cidade vizinha de nossa cidade, iniciou o trabalho de recuperação das estradas vicinais do nosso município. Ontem, na hora do velório lá, eu conversando com algumas pessoas da zona rural, e a reclamação é só. São intrafegáveis essas nossas estradas. Hoje conversei com o Cícero, lá da Capesa, Cícero Sebe, e disse: Edgar, cadê essa estrada? Não vou iniciar, não. Essa estrada aqui por dentro está horrível. É uma estrada que encurta mais para a pessoa ter acesso à cidade e voltar para a sua localidade. Infelizmente, o senhor prefeito não tem iniciativa de iniciar as obras. As festinhas das comunidades rurais vão iniciar, a exemplo do Lajeiro, a exemplo aqui de São Mateus, que vai ter uma capelinha aqui, Santa Rita de Cássia, que vai ter uma festinha nesse final de semana. E com certeza a estrada lá também não foi feita, e em breve vai começar da Capesa, vai começar de Santana. Infelizmente, o prefeito não tomou nenhuma atitude, e infelizmente não iniciou esse serviço. O bom é que se iniciasse agora, já fiz que as terras ainda estão molhadas, vai economizar na lâmina e ficar uma malha boa de se andar, se for feito agora. Senhor presidente, eu já me despeço e peço a Vossa Excelência para me retirar, já vi que tem um compromisso nesse momento, para peço desculpa aos meus pares, não poder ficar até o final. Bom, não, vereador Carlos, mais que justificado a sua ausência, já facudo a palavra para o tempo regimental, vereador Cado. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, colegas vereadores. Boa noite ao público que ainda está presente nesta casa e a todos que nos acompanham nas redes sociais e na Rádio Conexão FM. Eu inicio o meu discurso me acostando aos votos pesares apresentados aqui pelo presidente, ao senhor Severino Micena, José Lira, Oscar Rosa, Socorro de Erado. Estendo um abraço fraternal às famílias enlutadas. Gostaria também de iniciar, me acostando ao que foi citado pelo vereador Ed Carlos sobre a campanha do Maio Laranja, a campanha do combate, ao abuso e exploração sexual infantil no Brasil. E parabenizar, me acostar pelos votos de parabéns ao que tem sido feito pelos conselheiros tutelares. Os conselheiros tutelares estiveram essa semana, nós podemos acompanhar pelas mídias sociais, fazendo visitas em todas as escolas, conscientizando nossas crianças, conscientizando os jovens sobre a importância dessa campanha de combate ao abuso e à exploração infantil. Visto que muito tem sido feito em relação a campanhas educacionais para que as crianças possam ter, inclusive, noção, entendimento dos seus direitos, noção de sua defesa. Então é um trabalho muito importante, eu acredito que pioneiro, a primeira vez que eu vejo os conselheiros tutelares devidamente em prática, fazendo essa divulgação de informação e de conhecimento. Então eu parabenizo demais a equipe do Conselho Tutelar. Também gostaria de falar que hoje, dia 17 de maio, é o Dia Internacional da Luta contra a Homofobia, e a gente tem muitos amigos simpatizantes da comunidade LGBT, a gente acha muito importante ressaltar esse dia de combate à homofobia, visto que é crime previsto por lei, inclusive ele divulgado na forma de placas em vários estabelecimentos, e a gente estende essa fraternidade de ajudar nossos irmãos. Gostaria de agradecer demais aos colegas, a gente teve uma grande discussão perante esse meu projeto de lei, que foi aprovado hoje, Inclusive, quando estava chegando nesta casa para fazer as devidas apreciações, fui parado por nosso amigo Olinta, que acredito que está assistindo a gente, fui parado por nosso amigo Olinta,
justamente indagando sobre o projeto de lei, se ia ser aprovado hoje, se ia ter novamente discussão. E com a fé em Deus, né, eu disse que com fé em Deus ele será aprovado. Claro, nós teremos muitas dificuldades quanto à fiscalização, a questão de botar em prática esse projeto de lei, a questão da divulgação, né, da adequação da cultura do nosso município. Mas são problemas que a gente vai resolver e com o tempo eu acredito que essa prática vai tornar o convívio bem mais saudável, o convívio menos perigoso, né? Então eu agradeço demais, foi uma discussão calorosa, agradeço a participação de cada colega, tanto com questões de mudar, de alterar a lei, como com questões de ver, né, realmente a fiscalização e tudo mais. Acho que é um ganho muito grande para a cidade, não só para a cidade, mas como todo um estado, né? E posteriormente, acredito que a Paraíba vai servir de exemplo para os outros estados vizinhos e continuar aprovando esse projeto de lei. Gostaria de falar também, né? Tendo pouco para falar hoje, pouca pauta de citar, parabenizar, né, o projeto de lei que foi aprovado hoje também pelo colega vereador e meu tio Salomão, o auxílio funeral. Nós somos vereadores, a gente vê diretamente na prática a dificuldade, né, de famílias quando perdem seu ente querido, por exemplo, por surpresa, por alguma doença súbita, em pouco tempo. Aquela dificuldade aí, vamos à funerária, vamos ver a questão do plano. E a gente sabe que são valores extremamente salgados, né, valores que passam da casa dos R$5.000 e que para famílias que não têm uma certa condição financeira boa, é um valor extremamente alto. E além de ter, né, todo o desespero de ter perdido um ente querido, passam também por esse desespero financeiro. E aí, como a gente vai resolver? Muitas vezes procuram a gente, procuram o próprio prefeito, né, independente se é o prefeito atual, essa prática já vem de muitos anos, ou os prefeitos que já passaram, né, pelo nosso poder executivo. E é de grande importância, né, essa contribuição, essa ajuda, visto que a maioria das pessoas também não pensam em um plano funerário, né? É uma despesa a mais mensal e que essa ajuda vai ser de grande... Vem em boa hora, né? Vem em boa hora, visto que a gente sabe a real situação de quem passa por essa perda, quem tem que arcar com os prejuízos, principalmente, né, esse pessoal mais idoso, pessoal que não tem tanta informação, não tem tanto poder aquisitivo. Então tá de parabéns, inclusive nós todos, por termos aprovado este projeto de lei e espero que seja botado em prática o mais rápido possível, né? Mas tendo um pouco em pauta a parada de hoje, também gostaria de falar, né, a questão da nossa festa junina. Nos encaminhamos para o mês de junho, mês este, né, que a gente fazemos a comemoração do São João, 40 dias de festa, São João grandioso, São João reconhecido, e que já tem algumas datas pré-marcadas, né? A gente já tem, inclusive, marcado a Corrida da Fogueira, que foi indagada, que foi prometida na última maratona que houve aqui realizada pela Rádio Conexão FM. A gente já tem a data do dia 1º de maio e as inscrições já estão abertas até que se encerrem as vagas. Lembrando também que há premiação, né, a divisão de categorias, tanto para atletas fora da cidade como para atletas da nossa cidade. E paralelo a isso, a nossa Secretaria de Cultura também vem fazendo, né, a convocação das bandas e cantores do nosso município para que possam, né, se apresentar sua documentação e se encaixar da forma melhor nos dias de atração do nosso São João. Também salientar, né, que houve a convocação dos barraqueiros, né, convocação do pessoal que vai estar colocando sua barraquinha, seu comérciozinho lá, e que eles se atentem a prazo, se atentem à regularização, se atentem também à questão de que eu, engenheiro, sempre procuram de última hora, né, a questão da ART, você tem que ter uma licença para operar com a barraca num evento desse tipo, e se atentem, deixem tudo organizado para o mais rápido possível, para não haver contratempos. Gostaria de falar também e perguntar aos novos colegas vereadores, indaguei em sessões anteriores, e acredito muito que neste São João em si, a gente não teria essa certeza, mas para o próximo São João, né, a questão de se evitar, de se proibir o uso de embalagem de vidro no âmbito da nossa festa, né? A gente vê que várias cidades vêm fazendo isso e tem tido grande sucesso para evitar acidentes, evitar brigas, evitar o acúmulo de, de, hoje não,
Eu creio que no São João de Patos, aqui do Alto Sertão, é sertão em geral, maior, né? Só perde aí para Campina Grande. Mas já é proibido, exatamente, já essa, Vossa Excelência está falando, é de grande valia, importância, segurança, né? Até porque a gente já viu muitos crimes acontecer, as pessoas quebram a garrafa de vidro e aí parte, né, para aquela agressão física. E aí já comete homicídio. Então, em Patos, já faz, eu creio, aí uns 3 a 4 anos, já vem essa proibição. As pessoas, algumas pessoas não entendem, mas isso aí traz um grande resultado de segurança para o município. Então, essa prática já vem acontecendo em Patos, eu creio que próprio São João de Campina Grande, mas devido à proporção, né, fica um pouco inevitável. Mas o máximo que você conseguir proibir a entrada de essas garrafas de vidro, não é qualquer evento, seja junino, qualquer evento, isso é de grande valia. Muito obrigado, colega vereador. E ressaltando, né, que não só questão de brigas, não só questão de você quebrar o material para desferir um golpe em outra pessoa, mas a questão simplesmente do descarte. Às vezes você está lá com sua garrafa de vidro numa festa, você descarta e ela quebra no chão, passa alguma pessoa, que é mais comum mulheres, né, que usam sandálias. Homens geralmente vai com sapato fechado para essas festas, mas é mais comum em mulheres que usam sandálias e pisar, né, num vidro desse, cortar o pé, chegando a levar ferimentos que levem ponto. Então é de grande importância, até para os próprios catadores de lixo, né, nossos garis também, evitar, né, a coleta seletiva iria ajudar bastante. É uma prática que eu vi que funciona em vários outros municípios, mas olhando direitinho aqui nesta, né, no calendário, a gente tem a próxima sessão, acredito, para o dia 31, e que não haveria tempo, né, de se introduzir essa prática como projeto de lei para o próximo São João. Então fica esse adendo para a gente, que a gente possa se planejar melhor para que possa haver, né, uma portaria, algum projeto de lei que fale sobre isso, fale sobre a proibição. No mais, senhor presidente, essas são as minhas palavras, voltarei se for necessário. É bastante importante essa preocupação do colega vereador Cadmo com relação a esses materiais cortantes, né? Mas o secretário de Cultura que já me comunicava, e está tudo no edital, né? Essas proibições. E a gente sabe que as pessoas bebem, se desentendem e às vezes cometem os excessos, né? E nós temos a cultura de uma festa tranquila, uma festa pacífica, mas vem muitas pessoas de fora e nós não sabemos as intenções dessas pessoas, né? Portanto, é louvável a sua preocupação, vereador Cadmo, mas também a Secretaria de Cultura já se precavendo essa situação, vendo a necessidade disso, também já tinha colocado essas proibições. E devemos agora solicitar da Polícia Militar, dos seguranças particulares, para que as pessoas não adentrem no ambiente de festa com esses cortantes. Dando sequência aos trabalhos, já faculta a palavra do Oswaldo Oliveira Martins. Boa noite, senhor presidente. Boa noite, colegas vereadores. Quero saudar aqui o público presente. Quero deixar um abraço também a todos os pessoal da zona rural, nossos agricultores. Meu cordial boa noite a cada um de vocês. Quero aqui me apostar os votos pesados apresentados pelos nobres colegas que me antecederam. José Lira, o senhor Oscar Alves, e a senhora Dona Socorro, esposa do saudoso Erasmo. Como também Severino Micena, aos seus 90 anos. Que Deus o tenha todos no reino do céu e conforte o coração das famílias enlutadas. Quero também aqui parabenizar a todas as mães pelo seu dia, domingo passado. Quero parabenizar a minha esposa, minha sogra, minha mãe, e a todas as mães do nosso município de Santa Terezinha. Senhor presidente, nessa tarde apresentei um requerimento nesta casa e desde já agradeço os colegas vereadores pela aprovação. Onde eu trago nesse requerimento pedindo à gestão que tome providências sobre os rostos das estradas. Várias pessoas reclamando essas
estrada da Capesa, várias estradas, todas estão fechadas. Então eu estou pedindo à gestão que tome providência, antes de passar a máquina, que faça o rosto dessas estradas. Então eu peço apoio dos nobres colegas que façam essa apelo à gestão municipal. Continuando, senhor presidente, eu também fui procurado por várias pessoas que essa semana procuraram a médica do PSF, a dentista, e simplesmente a falta de material, vereadora Leidiana, não sei que você já trouxe aqui nessa casa, e continua da mesma forma. Grandes reclamações, o pessoal vem da zona rural procurar, e a resposta é que não tem material. Isso é vergonhoso para a gestão, deveria tomar providência sobre isso. Porque vai vários dias que vem reclamação. A vereadora Liliana já trouxe essa casa e não foi tomada providência nenhuma, está lá. E quem procura, quem falou foi o povo, né? O vereador Oswaldo que está inventando conversa aqui não. Como também eu quero trazer uma denúncia gravíssima sobre o transporte de hemodiálise. Há vários dias vem essa pendência do pessoal da zona rural. O carro quebrado, essa semana, vereador Liliana, é só da Capesa, dá o tigre de baixo no bagageiro de uma moto. Isso aí. Pessoal que passa 4 horas numa máquina e chegar, se deparar na Secretaria de Transporte, não ter carro para transportar. Ele já foi de moto, no ônibus escolar. Todo mundo sabendo que o pessoal que faz hemodiálise tem suas prioridades. Mas essa gestão faz questão de não dar assistência pessoal. Eu lembro na outra gestão de Terezinha, vários vereadores que questionavam, tinha que ter um carro especial, e aqui não tem, a verdade é essa. De passo tem um carro, chega aqui, mas aqui é transportado num carro cheio de lama, poeira, e agora o pior nem o carro de poeira tem, a semana foi de moto. E olha isso, foi de moto, no bagageiro de uma moto. Diga aí, a pessoa passa 4 horas no bagageiro, fazendo hemodiálise, chega aqui e vai para uma Capesa no bagageiro de uma moto. Então eles pediram para fazer essa pela gestão, e eles disseram, se não tomar providências, vão procurar o Ministério Público. E eu já disponibilizei e eu vou com eles no meu carro fazer essa denúncia. Essa semana, se não tomar providências, a gente vai procurar o Ministério Público para fazer essa denúncia. Que é grave. A verdade é essa. Viu? Então, eu espero que a gestão tome providência sobre isso. Ontem eu estava de plantão e vários dias vem essa polêmica aqui sobre a esposa do Galego Henrique. O vereador Salamão já disse que ia falar com o prefeito para tomar providência. Vai levar a fisioterapia, a menina que faz fisioterapia lá. E já marcaram para sexta-feira, já fizeram o canal, mas o carro insiste e não vai. O Galego, o esposo, o Galego Henrique, vem buscar no carro dele quando pode. Então, quero fazer essa pela gestão, que tão providência, a mulher debilitada, foi internada várias vezes essa semana já, o Samu pastor dele está lá, e a gestão não tomar providência, isso é vergonhoso, minha gente. E ontem, ela estava internado no regional e à noite recebeu alta. Ligaram procurando uma ambulância. Onde é que está a ambulância? Quebrada. Aí eu pergunto, essa ambulância está parada praticamente. Aí o menino foi sair nela, uma roda caindo. Isso é vergonhoso, com ambulância. Vou ser sincero, eu trabalho naquele setor, eu estou com vergonha. Eu gostava muito de trabalhar ali, mas eu vejo o desmantelo que se encontra naquele transporte. Então, espero que a gestão tome providências. Aí, continuando a história, precisou da ambulância. E que de ambulância? Aí, o que é que fizeram? Mandaram um carro novo pegar e disseram ao esposo, chegar aqui, a gente traz ela e coloca no carro velho para levar para o sítio. Ele disse, de jeito nenhum. Minha mulher é debilitada a fazer um transporte desse, né? Eu vou fretar um carro. Aí, com muita peleja, mandaram o carro pegar e foi levar no sítio. Então, mas diz coisa que não pode acontecer. Essa ambulância deve guardada. Na hora que precisa, está quebrada. É vergonhoso, meu filho. Está na hora dessa gestão tomar providência sobre aqueles transportes. Que a bagunça é feita. Eu trabalho lá dentro, eu vejo como é. Viu? Agora não é culpa do secretário, não. É culpa do prefeito que não toma providência. Faz 3 anos e pouco meses, esse prefeito não fez uma reunião com o motorista lá. Não, ele não foi nem lá, praticamente. Então está na hora do prefeito tomar providência. Essas picuinhas tão pequenas, fácil de resolver, mas não toma atitude nenhuma. Também na outra sessão, apresentei um requerimento nesta casa, pedindo a limpeza das ruas. O pessoal, nos procura todos os dias. É de fazer vergonha essa. De fazer vergonha. O prefeito está cuidando do centro da cidade. Agora, periferia da cidade,
é de fazer vergonha, viu? O mato tomando conta. Eu não sei o que vai acontecer daqui para frente, porque é complicado. Senhor presidente, são minhas palavras, voltarei se for preciso. Após o pronunciamento do vereador Oswaldo, faço a palavra ao vereador Damião Medeiros. Senhor presidente, colegas vereadores, as pessoas que nos escutam através das redes sociais e também as pessoas aqui presentes, as pessoas que nos escutam através da Rádio Conexão, nosso muito boa noite. Primeiramente, senhor presidente, agradecer a Deus por mais uma sessão, porque sem ele nós não teríamos, né, lógico e evidente, o dom da vida. Então, a ele, a Deus, o nosso agradecimento por mais uma sessão. Quero aqui me acolchar aos vossos pesares, apresentado pelos colegas vereadores, as famílias enlutadas, e dizer que é uma viagem que a gente nunca concorda, que todos nós temos que ir um dia, é a única certeza da vida é a morte. Mas ninguém quer ir, quando a gente perde um ente familiar, um amigo, só nos resta pedir a Deus o conforto para a família, que Deus dê o repouso eterno a todos que foram. Aqui quero me acostar às palavras do vereador Oswaldo, que na sessão passada, eu esqueci de parabenizar as mães, né? Desejar um feliz dia às mães. Então aqui o nosso abraço a todas as mães, a essas guerreiras que nos cuidam, né, carinhosamente, desde o ventre até a velhice, né? Porque nunca deixa de ser mãe. Embora quando você está velhinho, mas a mãe liga, tem aquele cuidado, né? Para a mãe, o filho não tem idade. Então, nossos parabéns às nossas, a colega vereadora Liliane, por ser mãe, às nossas mães, às nossas esposas e aos funcionários desta casa. E, senhor presidente, aqui eu quero aqui agradecer, lógico, todo e evidente, todo dia, eu agradeço a Deus pelo dom da vida. E agradecer especialmente, porque hoje está fazendo 8 dias que minha esposa foi acidentada. A gente, né, na verdade, sai de casa, não sabe se volta, e quando volta, encontra uma cena, né, que nós nunca gostaríamos de presenciar. Eu vinha da zona rural, na última sexta-feira à noite, da zona rural de Santa Gertrudes, deixei a pessoa que tinha comigo fazer algumas visitas no bairro Santa Clara, e ao retornar ali ao lado da Cepromodade, quando parei no semáforo, avistei uma aglomeração, ou seja, um acidente que tinha acontecido. Aquela muvuca de gente ali, né? E quando presenciei, cheguei para perto, vi que era minha esposa. A gente, quando trabalha com... Eu diariamente presencio vários tipos de acidente de trânsito, na STTrans, trabalho com diariamente, praticamente com essa questão de acidente, sinistro de trânsito. Na verdade, não é mais acidente, é sinistro de trânsito. Mas é normal. Mas quando acontece com um familiar... Aí a gente treme das bases, né? Você passa assim um minuto sem saber o que fazer. Mas graças a Deus, ela está bem. Quero agradecer imensamente a Deus, sem palavras, porque a bis onde ela estava, o carro ficou sobre a bis. A bis ficou debaixo do carro. Então foi um milagre. Não tem outra palavra a dizer. E agradecer a Deus. Foi um milagre, ela nasceu de novo. Foi um livramento. Dizer aqui, senhor presidente, que a nossa preocupação é a minha. A questão do desemprego aqui no nosso município não é questão de gestão, é uma questão social. Santa Terezinha, Patos, enfim, no estado, vereador Antônio de Neus, no país, essa semana uma senhora me procurou, até chorando, para ver se eu conseguiria um emprego na empresa ali, aquela Patos, a Destaque. Na verdade, eu já consegui tornei mais de 15 empregos ali com nossa amiga Alírio. Mas isso foi assim, praticamente, vereador Oswaldo, no início, né? Quando a empresa está se abrindo, ela precisa de mão de obra, né, precisa de funcionários. E a gente, através da nossa amizade com o pai do proprietário, né, seu Alírio, nós conseguimos, né, vários empregos. Mas aí, quando a empresa completa o seu quadro de funcionário, ela não fica mais pegando, às vezes, gradativamente, vai substituindo, uns vão saindo e outros vão entrando. Mas aí eu fiquei muito triste nesse sentido de não poder de imediato
atender essa necessidade dela, mas eu garanti a ela que vou me empenhar muito para ver se consigo. Senhor presidente, essas enchentes aqui, alguém pode perguntar, mas por que você vai citar no Rio Grande do Sul? Porque eu acho que é melhor a gente prevenir do que chorar mais tarde. Eu acho que não custa nada, eu estava pensando em apresentar um requerimento, mas aí na próxima sessão poderá até ser coletivo e nós encaminharmos a ESA para fazer a vistoria técnica ali no assunto capoeira. Não custa nada. O órgão competente do Estado, vereador Antônio Nelson, e até o baldo do capoeira, enfim, faz uma vistoria geral, né? Essa questão de formigueiro, de vazamento, porque é o único reservatório, vereador Oswaldo, vereador Lidiano, que nós temos para a questão da sobrevivência da água. A água potável que nós bebemos é do açude capoeira. Então seria importante esse órgão fiscalizador fazer essa vistoria no balde do açude capoeira para ver, prevenir se tiver algum problema naquele balde, para a gente evitar uma tragédia futura. Lógico que não tem, mas custa nada. Sempre revisar, vistoriar. Da parte, vereador. Pois não. Colega vereador, é de muita extrema importância isso que o colega está falando agora. Eu estive em curso com o filho do vereador Tiquinho aqui de Catingueira, nosso amigo Rodrigo, que já conhece lá. E nesse curso, ele ensinava a gente a questão de saneamento básico e questões que envolviam a água de um município. E lá ele nos mostrou no simulador para a questão de corpos hídricos, que a gente chama na engenharia. Corpos hídricos são açudes, lagos e... Enfim, nesse simulador eu fiz uma pré-simulação com a área que me foi passada, que hoje em dia tem de água aqui no Primavera, e hoje em dia tem. Sabemos que a capacidade dele é bem maior. E se caso houvesse um colapso, a cidade de Santa Teresia estaria atingida, apesar dele passar praticamente dois açudes para chegar aqui. Então, outras cidades já estão fazendo isso como mapeamento. Eles mapeiam todos os açudes, inclusive os poços, mapeiam açudes e poços, e faz uma vistoria rotineira. Tal açude tem um checklist completo, por exemplo, balde, sangradouro e tudo mais. E é de muita importância, visto a tragédia que a gente está passando agora no Rio Grande do Sul, né? Isso é de muita importância. Obrigado, vereador. Exatamente, isso é melhor a gente prevenir. É de grande valia essa sua colocação, porque a gente tem que prevenir para evitar a tragédia. Às vezes a gente diz, não, está acontecendo lá no Rio Grande do Sul, mas pode acontecer conosco aqui, vereador Salomão, vereador Francisco Bezerra. A gente tira a questão da Covid, começou lá fora, a gente... Aos poucos chegou até nós, infelizmente, não é isso? Com relação aqui ao São João, eu diria que, olhando aqui a matéria, o nosso São João, ele, grande valia para nós, e só a matéria aqui que eu estou vendo, lendo agora aqui, que é do jornal de Clilson Júnior, ele diz aqui, Tribunal de Contas, TCEPB, manda suspender todos os contratos milionários de shows do São João de Santa Rita. Enfim, o que eu usaria nesse sentido para justificar a questão de bandos locais, darmos prioridade aos nossos artistas da terra. Se trouxer uma banda, que não seja vereador Antônio Nelson, banda de grande, vamos dizer assim, estrutura, né? Estrutura a nível nacional. A gente sabe que muitos nós temos que agradar a criança, o jovem, o adolescente, o adulto. Mas a gente tem que saber por um momento de dificuldade financeira que passa o nosso país. Então, essa questão de 10 noites, 20 noites, 30 noites, 40 no nosso município, que seja com bandas locais, que é isso que o prefeito Arimatea vem fazendo, se trouxer uma melhor, tudo bem. Mas gera a economia local. Você vende um cachorro-quente, você qualquer tipo de lanche, está gerando economia para quem coloca a barraquinha. Às vezes você faz dois, três dias de festa, passou ali, né? Não tem aquele look, você faz 30 dias, 40 noites. Mas aí você gera a economia local e muita gente consegue sanar algumas dívidas através do São João. A questão aqui também do conselho, amanhã, dia 18 de maio, eu lembro bem, eu e o vereador Francisco Bezerra, na época nós éramos conselheiros tutelares. E todo dia 18 de maio,
vereador Carlos, nós fazíamos uma carreata no nosso município e um evento. Essa carreata saía lá do posto de Adailton, né, tinha acompanhamento da polícia PRF, a Polícia Rodoviária, Corpo de Bombeiros. A gente fazia um percurso nas ruas, nas principais ruas do nosso município. Parávamos ali de frente à praça e aí tinha vários palestrantes, vereador Antônio de Nelson, que palestravam sobre o tema 18 de maio, né, que é o Dia Nacional contra o Abuso Infantil de Crianças e Adolescentes. Então, aqui fica o nosso apoio, o nosso carinho para o Conselho Tutelar do nosso município e dizer que para nós foi uma honra participar deste conselho. O que precisar os conselheiros tutelares de nós, vereadores, nós estamos à disposição. É, e de uma maneira também, o Maio Amarelo ele é considerado um maio de enfrentamento aos sinistros de trânsito, né, que na verdade são os acidentes de trânsito. Eu diria que a gestão, se houver essa possibilidade, enviar um ofício à Superintendência de Trânsito e solicitar uma palestra sobre aqui com todos os motoristas do município, seja da saúde, da educação, enfim, da assistência social, uma palestra sobre educação para o trânsito, as formas de você prevenir acidente. E cada vez mais a gente aprende com a atualização da legislação de trânsito. Então, se o município enviar um ofício solicitando da Superintendência de Patos, vereador Carlos, a essa palestra de educação para o trânsito, principalmente nessa questão do Maio Amarelo. É, senhor presidente, dizer aqui sobre a questão do leilão, que é louvável a troca de frota para a questão de segurança. Mas o que eu diria à gestão, vereador presidente Chico Bezerra, é de que tenha cuidado com a questão, após o leilão, com a transferência da propriedade. Por que eu digo isso? Porque o Tribunal de Contas ele mantém informações junto com o DETRAN. E muitas vezes, quando o município deixa de atualizar a sua frota junto ao Tribunal de Contas, vereador Salomão, e se ele atualiza e não cita os velhos que tem o nome, isso aí poderá sofrer alguma sanção. Então, a partir do leilão, que o bem é leiloado, quem leiloa tem a obrigação legal de fazer a transferência de propriedade. Então, fica só essa dica. E para concluir, senhor presidente, só mais um minuto, com relação às contas do prefeito Arimateia, votei a favor e voto todas as contas que chegar nesta casa de qualquer gestor que tenha o parecer pela aprovação do Tribunal de Contas. Sigo a mesma linha, o mesmo sentido, que aprovei as contas da ex-prefeita Terezinha, sem nenhum, na época fui criticado por algumas pessoas, mas da mesma forma que eu votei pela aprovação, pelo parecer prévio do Tribunal de Contas, voto e acompanho fielmente o parecer do Tribunal de Contas nas contas agora do atual gestor Arimateia. Senhor presidente, são essas minhas palavras, agradeço. Após o pronunciamento do vereador Damião, faculta a palavra a vereadora Leidiana. Boa noite, senhor presidente, colegas vereadores e demais pessoas do nosso município que nos escutam e nos assistem nesse momento. Quero iniciar as minhas palavras, primeiramente agradecendo a Deus, como sempre, gratidão pela vida. Deus está me proporcionando saúde para poder estar aqui mais uma vez, representando da melhor forma possível meu povo, a minha cidade. Gostaria de iniciar o meu discurso me acostando aos votos de pesares apresentados pelos meus colegas que me antecederam. Haja visto que é um momento que a gente fica triste, ter que deixar aqui os nossos sentimentos, as famílias lutadas esses dias. Mas que Deus possa confortá-los, abraçá-los nesse momento de dor, abraçar a minha família, a família de Tia Zefinha, pela perda de Tio Severino. E só Deus é a nossa fé para nos manter de pé, para darmos continuidade à vida. Me acostando aqui a denúncia apresentada pelo meu colega, Osvaldo, sobre a limpeza das ruas. Já estava aqui. Eu já ia falar sobre o assunto. Haja visto que muitas pessoas vêm nos procurar
E a gente também está vendo a situação que se encontra hoje na nossa cidade. É, muita sujeira. É, na época, quem fazia essa limpeza de capinagem era Tititi. Hoje, não sei quem ficou no lugar dele para estar fazendo esse serviço, mas que a nossa cidade está um verdadeiro descaso. É, a gente se depara constantemente com as pessoas nos relatando as coisas que estão à nossa vista, que a gente vem pedindo aqui providência, todas as sessões de 15 dias. É, o único vereador da base que ainda pede providência também é o vereador Antônio de Neus, que sempre está falando sobre essa limpeza, mas os demais deixa a desejar. É sobre material da dentista. Já falei outras vezes, em outras sessões. Haja visto que a dentista vem trabalhando com uma caneta emprestada. Emprestada do ex-secretário de saúde do nosso município, de doutor Segundo. E doutor Segundo relata isso. Aqui perguntar. Sei que é uma pessoa muito prestativa, com a qual eu tenho um grande apreço. Mas é um grande descaso da gestão. Porque vem dinheiro para a saúde. Vem dinheiro destinado ao material. E não é hoje. Não é há 15 dias atrás. Não é um mês atrás. São vários dias acontecendo o mesmo erro. E muitas das vezes a dentista não pode fazer o seu trabalho porque fica parada quando a caneta não está quebrada, e já por ser uma caneta emprestada. Isso é feio para o município, isso é feio para a gestão. Não ter uma caneta para o trabalho, não ter o material de fazer os procedimentos. E são as pessoas que procuram serviço, procuram atendimento no nosso município. E são relatos das pessoas que vêm aos PSF em busca de procedimentos e não são feitos. Por descaso, por falta de comprometimento com o povo, com o município, com o profissional de saúde que quer fazer o seu trabalho, mas não tem como fazer o seu trabalho. Queria falar um assunto aqui. Pequenas cirurgias, trabalhos tão importantes que eram feitos no nosso município, na gestão anterior. Nossos finais de semana, que contava com o médico que fazia pequenas cirurgias, mas que o prefeito atual sempre dizia que ia continuar com isso, mas ficou só no livrinho. Pode ter vontade de querer fazer, mas nunca executou. Então, as pessoas sentem essa necessidade, as pessoas têm essa carência. Porque a gente sabe a dificuldade que é de pequenas cirurgias para a gente recorrer para fora. E a gente tinha isso no nosso município. Tinha isso para as pessoas carentes, as pessoas que não têm condições de buscar lá fora. Denúncias e denúncias e denúncias sobre a farmácia básica do nosso município. Pode até existir um pouquinho de remédio, assim como diz o colega vereador de base, o líder do prefeito, que era quem mais que era para chegar junto ao prefeito e cobrar as necessidades do nosso povo. Mas, infelizmente, as nossas denúncias ficam apenas no papel e daí não sai. Porque é o que está acontecendo aqui, na nossa cidade, com o nosso povo. O povo está sofrendo as consequências de vir se consultar e com a sua receita não ter medicamento. E dizer que não tem medicamento para pessoas da oposição, que os medicamentos são apenas para pessoas da situação, assim como relataram, para algumas pessoas que vão lá com suas receitas,
Os colegas vereadores podem até receber isso com fuxico, mas para mim é realidade. Para mim é o dia a dia do povo de Santa Terezinha. E está chegando a hora da confissão, do povo se confessar aos candidatos. Está chegando a hora. Não é Lidiane, vereadora, que está falando, não. É o povo que vai se confessar aos candidatos, é o povo. Quem vai expor a realidade do nosso município é o povo. Então, estejam preparados, candidatos. Eu e todos vocês, principalmente o senhor prefeito, estejam preparados para receber os depoimentos bons ou ruins do povo da nossa cidade, porque vai ter. Vai ter. E eu quero assistir de perto o que o nosso povo tem a nos dizer. A quem buscou, a quem recorreu, a quem fez, a quem não fez, a quem levou um não, a quem levou um sim. Isso vai ser a realidade de nós todos. De cada um de nós que estamos todos no mesmo barco. Para enfrentar o nosso povo, a nossa cidade. Defender os interesses dele, da nossa comunidade. E ninguém vai se livrar disso, não. Estamos todos no mesmo caminho. Quem planta, colhe. Chegou a hora da nossa colheita. Está bem pertinho da gente colher. Sobre essa denúncia que o colega vereador fez aqui sobre o carro da hemodiálise, é muito grave, colega vereador. É grave, é lamentável, é triste. A gente vê a quem mais precisa está sendo negado o seu direito. O direito de uma pessoa que já sai debilitada para um hemodiálise, fica naquele processo, passando todo aquele processo. Já volta extremamente debilitado. E quando chegar aqui, ainda tem que se deslocar para um sítio de moto. Isso é crime. Isso dói na alma. Isso é uma situação desprezível contra a Secretaria de Transporte do nosso município. Uma secretaria que recebeu carros novos recentemente. Pega um desses carros novos e deixe disponível para hemodiálise. Isso é mais que justo. Eles têm esse direito. Já se encontram numa situação delicada. Uma situação que requer cuidado, que requer limpeza, higiene. Isso é o mínimo que a nossa cidade deve oferecer, saúde e segurança. E não tem. É lamentável, é a ambulância saltando o pneu, é as ambulâncias abandonadas nas oficinas. É carros abandonados de uma pessoa quebrada. É carros saindo aqui aos pedaços, sendo remendados no meio do caminho. Uma viagem longa como essa para essa pessoa. E a gente está pondo aqui, escancarando a realidade do nosso município. E nosso povo sabe disso. Nosso povo está passando por isso diariamente, todos os dias. E quem mais sabe disso, quem mais sabe o que acontece na Secretaria de Transporte, é o senhor presidente. Colega vereador, senhor presidente, que é motorista. Ele sabe a realidade da nossa Secretaria de Transporte. Mas, colega vereador, a gente tem que fazer vídeos. Vídeos. Porque vereador que não mora no município, para ele isso é fofoca de internet. Para ele tem que ter vídeos, tem que ter prova. Tem que chegar e dizer o nome da pessoa, tem que expor as pessoas. Tem que dizer, não, foi essa pessoa aqui que está doente, está nessa situação. Tem que mostrar a foto da pessoa debilitada para ele poder acreditar. Isso é horrível, isso é lamentável. Somos todos iguais, estamos defendendo o interesse do nosso povo.
Os carros é do povo, é para servir o povo. E saúde é prioridade. Eles não estão pedindo favor, não. Saúde é prioridade, o carro é para servir o povo. Como relatos diariamente, uma pessoa chega lá para pedir um transporte, como a filha de Dona Marta, ela tem epilepsia. Chegou lá para pedir um carro, ele disse, não, vá andando enquanto o sol não esquenta. Se você cair, levanta. Minha gente, a gente está lidando com gente. Nem os animais merecem ser tratados dessa forma. Merecem ser tratados com carinho e respeito, principalmente o ser humano. Isso é triste, o que o povo da nossa cidade vem vivenciando e vem passando e sentindo na pele. Ultimamente. Senhor presidente, só para concluir, já que o vereador Edir Carlos se ausentou, mais uma tolerânciazinha. Quero falar aqui sobre o requerimento, senhor presidente, que eu apresentei agora há pouco. E, infelizmente, os colegas de situação da base do prefeito votaram contra o requerimento, onde eu pedi para encaminhar a secretária que seja esclarecido ao nosso povo sobre esse processo seletivo da Criança Feliz. Já que eles representam a gestão, então usaremos a ata da sessão e vídeo e mostraremos ao Ministério Público a falta de transparência que houve nesse processo, como também a não publicação da lista de inscritos e classificados, que até a data de hoje, e nesse horário, no horário da reta final do processo seletivo, não estava no portal da transparência da cidade. E onde no próprio edital existem muitas falhas, assim como na convocação da inscrição do processo e também nos critérios pela inscrição. Estaremos mostrando diretamente ao Ministério Público, já que estamos vendo a dificuldade que encontramos ao ir fiscalizar o processo. Quando eu digo ao ir fiscalizar o processo, hoje eu fui lá no CRAS, onde estava vendo a prova do seletivo da Criança Feliz, que estava sendo prestado pelo município da nossa cidade, mas onde não teve transparência suficiente para divulgar, eu fui lá averiguar, não como o colega vereador Salomão disse, que eu quis ter acesso às provas, jamais, colega vereador. Eu respeito as pessoas, respeito os ambientes, lá é um lugar público e eu sou uma vereadora. Eu tenho todo o direito de estar em qualquer órgão público do município e o colega vereador sabe disso. E fui muito mal recebida pela secretária, muito mal recebida. Ela simplesmente saiu da sala, com o telefone, o advogado quer falar com você. Você está importunando. Quando eu disse, secretária, me respeite, eu sou a vereadora. Eu só quero informações da pessoa que está prestando o seletivo. Só isso, só umas informações. Não, mas o advogado quer falar com você. Eu não tenho nada para falar com o advogado, não. Eu não quero falar com o advogado. Eu não tenho nada para falar com o advogado. Eu só quero algumas informações sobre o processo, transparência, quantas pessoas foram inscritas, o tipo de duração, as perguntas, só isso. Vereadora, vamos concluir. O direito meu que foi negado, senhor presidente. Então, como o direito meu como vereadora foi negado lá, eu achei por melhor colocar aqui na Câmara como requerimento, onde os colegas de situação votaram todos contra. Foi 6-3, votaram todos contra. E que conste em ata, senhor presidente. O meu requerimento, conste em ata. E irei fazer a denúncia no Ministério Público, sim. São essas as minhas palavras, colega, senhor presidente. Voltarei em segundo expediente, se assim precisar. Dando sequência aos trabalhos, faculta a palavra o vereador Antônio Carlos. Boa noite, senhor presidente Francisco Bezerra. Boa noite, senhores vereadores, vereadora Lidiane,
pessoas que se encontram aqui, funcionários dessa casa, nossa amiga Sara, todos aqueles que nos acompanham através da Rádio Conexão, Portal Catingueira e o blog Jordão Bezerra, a todos, meu boa noite. Agradecer primeiramente a Deus por mais um dia, por mais uma sessão, que Jesus ilumina a todos. E me acostar hoje demais, que apresentaram aqui os votos de pesar do senhor Severino Micena, esposo da saudosa Zequinha Trajano, tia da vereadora Luciane, tia do vereador Damião Medeiros. Um casal muito maravilhoso, que Deus o tenha e os guarde para sempre. O nosso querido Oscar, irmão de Tonho Rosa, se foi tão cedo, o qual eu tive o prazer de trabalhar no serviço de emergência na época, o nosso querido Oscar, que Jesus ilumine e conforte toda a sua família. José Lira, do saudoso Silvinho Costino, né, presidente? Pois é. Dona Socorro de Erasmo, irmã do vereador José Nogueira, do nosso querido Valdir Nogueira, nosso querido Didi, e que Deus conforte essas famílias, que Jesus ilumine a todos. A gente sabe que é a separação deste mundo para outro é uma dor muito grande, mas Jesus está no comando, tudo faz, tudo pode. Eu quero me acostar aqui, eu quero também me acostar ao povo com relação ao pedido ao senhor prefeito que comece as estradas enquanto a terra está quase molhada, porque eu acho que isso é muito bom para o município, em todas as partes, porque tanto os motoristas agradecem, como o povo agradece, e eu acho que vai economizar muito, porque a terra está molhada. Eu acho que é bem melhor começar agora. Os carros dos estudantes estão quebrando, e eu acho que o povo está certo quando pede na hora certa. Vai haver também a festa do Lagedo, que vai precisar da feito a estrada, a festa do São Mateus, que já é amanhã, mas que eu tenho certeza que o senhor prefeito vai nos atender com a sua competência e vai começar a fazer essas estradas. Espero contar com a consciência do senhor prefeito. Quero parabenizar também o senhor prefeito com relação ao centro da nossa cidade, a iluminação pública, que está muito linda em nossa cidade. Está esperando o público agora no mês de junho, 44 noites de festa, e eu acho que Santa Terezinha está em boas mãos. Meus parabéns ao senhor prefeito José de Arimateia, e isso é um sonho desde quando... Eu acho que esse centro da cidade teria sido feito na gestão do primeiro prefeito, talvez Vini Pereira, não sei. Salomão deve me informar, mas há muitos anos... E Arimateia, graças a Deus, Arimateia tomou essa decisão. Meus parabéns. Eu acho que só ele mesmo para realizar um sonho de muita gente. Quero parabenizar também o Conselho Tutelar sobre esse dia que fala de abuso infantil, abuso ao adolescente. O Conselho Tutelar está sempre de pé e eu acho que todos que estão lá são capazes de resolver este assunto que é muito sério. Meus parabéns aos conselheiros tutelar e que Deus ilumine e dê sabedoria a todos para resolver este assunto com relação às crianças e aos adolescentes. É muito bom o respeito. Eu gostaria agora também de falar aos três vereadores da oposição com relação a um
dos vereadores que falou que Arimateia está atrasando o município com a sua gestão. Essa gestão está atrasando o município, mas esquece de falar que estão apoiando um ex-gestor, um ex-prefeito que mais atrasou o município. Eu acho que a oposição não pode falar de quem atrasa o município. E para finalizar, eu só quero me acostar ao vereador Damião quando fala do Dia das Mães. Mãe, um ouro tão precioso. Quer saber o valor de uma mãe? Zele enquanto ela está viva, porque a gente só sabe o valor que ela tem quando a perde, quando Deus leva. E quero finalizar com esta mensagem. Eu tinha tanto para lhe falar, infelizmente não pude, porque a sua saúde não a deixou esperar. Olhando em seu olhar, eu quis falar a verdade. Apenas tive vontade, mas não encontrei saída. Minha mãezinha querida se transformou em saudade. Meus parabéns a todas as mães que estão presentes, nossa querida vereadora Lidiane, Sara, nossa querida Coca, Neta, que Jesus ilumine vocês e que os filhos de vocês obedeçam e valorize vocês enquanto estão presentes nessa terra. E boa noite a todos. Antes de passar a palavra para o líder do governo, o vereador Salomão Cordeiro, queria aqui proferir algumas palavras no meu discurso. Primeiramente, queria aqui parabenizar a iniciativa do pessoal do Conselho Tutelar pelo trabalho de conscientização das escolas. Eu me identifico muito com isso, como o Damião bem falou, que nós fomos o primeiro Conselho Tutelar desse município. Fizemos um trabalho muito de alerta já 20 anos atrás sobre a questão da exploração da criança e do adolescente, né? Isso, nos dias atuais, está cada vez mais evidente à nossa população. Mas, graças a Deus, tem uma legislação mais rigorosa. As delegacias especiais, ela tem uma estrutura maior para fiscalizar esse tipo de abuso. E o agressor, o abusador, realmente ele tem que ser punido e tem que ser penalizado na forma da lei. Com relação às estradas do nosso município, eu entendo a preocupação dos senhores vereadores e da população, mas essa semana mesmo teve uma chuva de 40 milímetros, né? 40 milímetros. Claro que a máquina, quando ela começa a cortar as terras, ela estando um pouco molhada, ela corta melhor. A lambda, ela economiza mais. E a máquina, ela está em patos da manutenção. Ela está fazendo uma revisão geral, que ela trabalhou praticamente faz 6 meses, que parou mais, e ela precisa de uma manutenção. E essa manutenção não é barata. Aquele porte, o prefeito falava hoje, é em torno de R$15 mil. E a lambda, para comprar, o prefeito comprou do bolso próprio hoje, né? Para poder atender a população. Já tem um cronograma e fazer, principalmente as estradas, que o transporte escolar faz aquele percurso. Portanto, já está no programa do prefeito, com ele, com o operador, com os membros da secretaria, e sim, estamos fazendo o possível para atender a toda a população, e tenho certeza que irá atender todos os municípios. Agora, o município é grande, temos que ter uma paciênciazinha. Faremos as principais, depois as vicinais. Há pouco mostrava ao colega vereador uma notícia boa que nos deu sobre a desoneração da folha de pagamento para 17 setores da indústria e os municípios com até 156 mil habitantes. Existia uma medida provisória que estava funcionando e que o mês passado o ministro Cristiano Zanin deu uma decisão suspendendo esse benefício para os municípios. Afetaria a maioria dos municípios da lei. Os vereadores, nós temos assistência social em torno de R$100 mil também, por mês. A Câmara, um órgãozinho pequeno do nosso município, tem uma diferença de R$6 mil a obra. Portanto, é uma notícia boa
Até dezembro, segundo houve um acordo aqui do ministro Aninho, com o ministro da Fazenda Haddad, com o ministro da AGU, para que essa suspensão reveja a sua decisão. Ser beneficiado pela notícia que dá a todo. Dizer também que estive hoje com o senhor prefeito, vendo a preocupação dele com o município, diariamente o prefeito está aqui. Já o parabenizo pelo o centro da cidade, está ficando belo, muito belo, lâmpada de LED 300. O centro, uma revitalização do centro que foi sonhada, falada, propagada, os prefeitos, quase todos que passaram aqui. Mas só o prefeito da Arimatéia teve a iniciativa, tipo fazer o projeto, tipo o secretário Deus é, chega ao governador. Aí vejo algumas vereadoras criticadas, dizendo que é obra do governo do estado. O governador não sabe o que está necessitando o município, não. Ele está na cadeira do governador. Nós, mesmo papel que o vereador chega para o prefeito, o deputado chega para o governador, o prefeito também chega. Né? E a importância de revitalização desse centro para que a cidade seja bonita, receber os turistas, nosso São João, o tradicional São João de Santa Terezinha. Vai ter a outra fase, que é a parte de gramado, a parte de lâmpada, de lâmpada já foi colocada, a parte de palmeiras imperiais, de cabelo, os bancos serão implantados. Né? Aquela entrada ali, um dia o vereador Salomão comentava que ali é outro projeto, outro portal. E as lâmpadas ficaram pequenas, a iluminação pouca, e ele vai trocar por conta própria. O prefeito também está pensando, vai fazer, mesmo que não tenha dinheiro, mas vai fazer com recursos pessoais, a iluminação do posto de combustível até a entrada da cidade, aproveitando esses postos que foram retirados. É um prefeito que está diariamente preocupado com a cidade. A gestão, obviamente, tem falhas que não tem, nós vamos admitir que não temos, mas procuramos acertar mais. Procuramos entender. Muitas coisas travam no financeiro, mas o prefeito bota a mão no próprio bolso para atender e melhorar a vida do nosso povo, que nós devemos louvar e agradecer a saúde do senhor prefeito, que tem um amor por essa cidade. Então, nós sabemos que o prefeito, ele não precisa disso. Ele é uma pessoa bem-sucedida, empresário bem-sucedido. Ele veio porque ele veio de uma pessoa, por 40 anos trabalhou lá, se deu bem lá. Mas ele pensa no nosso município, pensa no nosso povo e veio justamente para fazer algo para ser memorializado e ser destaque a nível de Estado. Portanto, eu queria fazer isso aqui, esse registro, e dizer que eu acompanho praticamente todos os dias, eu ligo para o prefeito com uma demanda, sempre cauteloso, muito pacato, procurando sempre ajudar o povo, não é fácil administrar. Você tem uma ideia, lidar com pessoas não é fácil. E todos os dias sem problemas. Nós, vereadores, temos uma demanda todos os dias. Nós sabemos disso. Imagine, multiplica aí por 9 ou por mais os problemas do povo que o prefeito sempre procura. Portanto, isso é uma necessidade. Eu, com relação a essa questão do carro da Modial, isso é uma preocupação dos colegas vereadores. Eu vou também levar o conhecimento do prefeito que está passando. Eu acho que ele não está tendo conhecimento. Não sei se o secretário passou para ele. Mas que possa resolver de forma efetiva. A gente tem o direito, sim. O pessoal da Modial tem direito. Eu sei que tem um carro específico para trazer para a pasta. A dificuldade está sendo na zona rural. Só duas pessoas da zona rural fazem a Modial. Você está tendo essa dificuldade. Salvo me engano, tem 7 ou 8 pacientes aqui. Reclamação só de 2 pacientes. Né, da Capese e lá da Urtiga de Baixo. Mas tenho certeza que o prefeito irá se resolver de forma definitiva essa situação, para que a gente possa atender a população, principalmente as pessoas que fazem a modial, que eu já acompanhei muito, pessoas que passam 4 horas numa máquina, e é muito difícil, tanto para o paciente, para as famílias que acompanham. Né? Eu queria dizer também que eu concordo com o discurso de parte de Vossa Excelência, e tenho certeza que o prefeito sensível como é, porque tem uma esposa que passa o mesmo processo há 20 anos, o prefeito sempre foi muito sensível contra isso. A esposa dele, a primeira esposa dele, ela faz a modial. Fez um transplante de rins e ela, com o tempo, rejeitou. O prefeito sempre foi muito sensível com isso. Sempre foi muito sensível com isso. Tenho certeza que ele vai atender. E dizer que, com relação ao processo seletivo, não vejo nada de falha. O processo seletivo foi feito de acordo com a lei que nós aqui aprovamos. Foi feito todos os tramos
no Diário Oficial, foi o chamamento público, hoje foi feita a forma prova oral. As pessoas que geralmente vão fazer a prova ficam meio compreensíveis e com esse tumulto lá, com certeza, dificultou até o desempenho na prova, né? Vai dizer que não tem nada a esconder, tudo está publicado, e as pessoas quiserem procurar para o CD, vai procurar, mas sabe que foi tudo feito de forma correta e transparente, para que a gente possa dar dignidade e zelo pela gestão pública. Também quero dizer que no último domingo foi o Dia das Mães, estava presente na missa, o poeta Antônio Mineiro fez um verso, o amigo Damião, Moisés Cambuim. Parabenizar a todas as mães desse município, do estado da Paraíba, do Brasil e do mundo. Mãe é uma coisa maravilhosa, eu louvo a Deus por ter minha mãe, ter minha esposa, ter minha sogra, minhas irmãs. Enfim, são dádivas de Deus, que a mãe é um ser maravilhoso e que ela é a única pessoa que primeiramente o ama, o ser humano. Mesmo o filho estando errado, mas ela procura sempre aconselhar e colocar ele no caminho certo. E de forma muito especial hoje, aniversário da minha esposa Vanusa, que está completando mais um ano de vida, e que Deus abençoe, que dê muita saúde, paz e prosperidade. Falar em mãe também, queria aqui também relatar a aflição que o amigo Damião passou nesses últimos dias. Damião já ligava, mandava mensagem para mim já tarde à noite, a gente ficou preocupado, mas graças a Deus foi um grande livramento, Deus abençoou ela e fez esse livramento, a pessoa de Elisângela, pessoa dedicada, mãe, trabalhadora, a saúde, e que Deus abençoou ela, foi um grande livramento, e que peça a Deus que não aconteça mais nada com ninguém, porque só Deus sabe o que eles passaram, a família passou no momento, chegar no local de acidente e ver uma pessoa sua debaixo de um carro, naquele estado, é só Deus para confortar, passa um momento difícil, mas foi grande o livramento, que devemos louvar e agradecer a Deus por esse grande livramento. Queria dizer também, por fim, dizer que essa gestão, essa mesa diretora, essa legislação que nós estamos passando, iniciou com o Damião, e aqui estamos dando continuidade com relação ao esclarecimento ao empresário Zé Bezerra, da Nobre Souza, que foi bastante convincente aqui, explicou com toda transparência. Nós não temos nada a esconder. Nós temos um projeto desafiador, e a vereadora, diante do seu direito, sim, procurou informações, e está no seu papel, sim, qualquer vereador que tem, procurar, sim, mas que já foi esclarecido tudo. Já fizemos a primeira etapa, o projeto está bem adiantado, dizer à população de Santa Terezinha que vai ser um projeto belíssimo para o Poder Legislativo Municipal, e vai servir a população quando estiver pronto, totalmente pronto, a segunda etapa também, onde haverá um auditório para as palestras, para as conferências, para as reuniões que o município necessitar e o povo em geral, as plenárias, dizer que vai ser um projeto que vai servir a população. Nós não temos um auditório hoje que vai ter a Câmara Municipal. Né? E alguns velhos presidentes passaram, sim, não digo que tinha vontade também de fazer, mas as dificuldades foram grandes, não é fácil. Nós tivemos aí a felicidade do Odesso na melhoradazinha nessa gestão e que tivemos a ousadia de iniciar esse projeto, se Deus quiser, a primeira etapa, quando eu pago uma boletim de medição, quando eu pago algo que foi feito e já posso pagar, peço ao jurídico, peço ao contador, está autorizado, faço o boletim pago, para mim é um alívio, uma grande... Às vezes, esse mês mesmo, ficou zero caixa, mas eu fiquei satisfeito. Algumas coisas que foram poder vir para ser pago, mas eu tenho certeza que estamos fazendo algo para dar dignidade ao Poder Legislativo Municipal. Por isso, são essas minhas palavras. E lembrando aqui o amigo Carlos, que no próximo dia 24 será o noitário do Poder Legislativo, Executivo e Judiciário. Convido todos os vereadores para o dia 24 de novembro, de maio, mês mariano, para estarmos na igreja matriz, participando da novena dos noitários, Poder Legislativo, Executivo e Judiciário. Por essas minhas palavras, e já passo de antemão ao presidente dessa casa, o líder do governo, melhor, o ex-presidente Salomão Cordeiro de Oliveira.
Senhor presidente, meus vereadores, vereador Oliviane, pessoas presentes nessa sessão, as pessoas que nos assistem, acredito que nesse horário, só pelas redes sociais, né? Porque a rádio já deve estar transmitindo a Voz do Brasil. Eu me aposto aos votos de pesar que fui apresentado nessa sessão. Inicialmente a Socorro de Erasmo, Socorro, irmã de Zé Nogueira, com o padre Valdir, filha de Dona Jovência, e a quem eu tenho muita alegria e satisfação de ter convivido por muito tempo. Inclusive estudei junto com ela, com Socorro. Ela era mais ou menos minha contemporânea. Aqui vai para a família as nossas felicitações e condolências. Severino Micena, eu acredito que dos últimos da família Micena, que ainda restava, já com seus 90 e poucos anos de idade, então vai também as nossas condolências. Oscar Rosa, morava no Viva Olímpio, irmão de Antônio Rosa, aqui de Arte Barros, que também veio acometido de enfermidade, veio a falecer, e por último, Dedé Lira, que é família da família de Silvino Pocinho. Então, a todos, vai aqui, deixo aqui nosso conforto à família, que a morte é aquela história da incógnita, é a história do mistério. Muitas coisas de Deus são mistérios, e só Ele tem o poder de revelar. E a morte não nos é revelada. Quando ela vem, qual dia, qual a hora, apenas todos somos mortais e devemos nos conformar com essa certeza de vida, que é a morte. Assim como Deus nos dá o dom da vida, somos vivos e vivemos por causa de Deus, também a morte é mistério dele, e só a ele cabe a revelação. E ainda nesse tom de lamentações, nós aqui também lamentamos o vereador Damião, e desejamos uma rápida recuperação da sua esposa, que essa semana teve um susto e foi acometida de um acidente, mas que graças a Deus as coisas caminham, estão caminhando bem. Né? E ainda, pelo outro lado, o lado da mão boa, o lado da satisfação, da alegria de vida, nós comemoramos no domingo o Dia das Mães. Dia das Mães é o segundo domingo de maio, portanto, comemoramos no dia 8 de maio, esse dia dessa pessoa especial que nos faz estar aqui, a todos nós, presentes, as nossas mães. Eu não tenho mais a minha, mas em saudosa memória a ela, eu também saudo todos aqueles que não têm mais suas mães, que estão no andar de cima. E eu fiquei com a mãe substituta, que é a minha esposa, que é esposa e mãe ao mesmo tempo. E continuando, por fim, nesse tom de alegria, também comemorar aqui, parabenizar o aniversário da esposa do nosso companheiro, presidente dessa casa, Francisco Bezerra. Deus ajude, ilumine pelo bem da vida, lhe cubra de bênçãos, que Nossa Senhora, com seu manto, possa preservá-la nesse destino de mãe também, de mãe, de esposa, e com seus filhos possa reiterar, progredir e prolongar a prole. Portanto, senhor presidente, continuando, ainda quero fazer relevância aqui ao Conselho Tutelar por todos os trabalhos e serviços que tem prestado ao município, principalmente nessa área da criança e da adolescência, e principalmente esse trabalho último, fundamental, relevante, nas escolas, onde realmente as escolas têm precisado de atividades, de serviços, de ocupações, de pessoas especializadas, para que nós possamos avançar, não só na parte pedagógica, mas também na parte moral, também na parte de educação moral, de educação familiar, que ela possa progredir e avançar nessa direção. Partindo agora para o que foi colocado aqui, iniciando pelo vereador Ed Carlos, que precisou se ausentar, fala sobre as prestações de conta, que apresentou erros, e que todas as prestações de conta têm erros, e que esses erros são colocados e são postos, e realmente nós o observamos. E eu também me acosto
a questão de pequenos erros, dos erros ponderáveis. Os erros, quando são ponderáveis, são erros aceitáveis. Erros que são colocados e que podem, evidentemente, não comprometer uma gestão, não comprometer um gestor. Agora, o abuso desses erros é que eu não concordo. E o que eu apontei na outra gestão e votei contra não foram os erros, foram o abuso dos erros. Por quê? Porque eles se repetiram nos 4 anos e no final eles avançaram, eles aumentaram de forma geométrica, ao ponto de, no último ano de gestão, deixar uma dívida previdenciária de R$2 milhões para um município pobre como esse. Então, o que eu me refiro é esse abuso dos erros, que esse não pode ser aceito, nem prestação de conta nenhuma de nenhum gestor. Continuando, senhor presidente, senhores vereadores, aí vem a questão do transporte, que aqui foi colocada pelos três, pelo vereador Ed Carlos, pelo vereador Oswaldo, pela vereadora Lidiane. E eu faço algumas ponderações que o ideal de qualquer município seria ter todos os transportes no momento certo, na hora certa, sem falhar em nenhum minuto a nenhum dos usuários, a nenhum dos munícipes. Ocorre que a messa é grande, os trabalhadores são poucos. O município é grande, a família é enorme. E nem sempre a gente pode tratar todos iguais, porque existem falhas. Ora, nós temos um transporte particular nosso. E caminhamos e vamos aqui fazendo uma viagem tranquilamente. De repente ele dá um prego no caminho. Ou não. Ou isso é mentira. Lá vai ter que usar um reboque para tirar, levar para a oficina. É um dissabor. É. Isso ocorre com muita frequência no município. O município que tem uma demanda dessa, onde os carros não param 24 horas por dia, é evidente que isso vai ocorrer. Ocorrer de um carro quebrar, isso é normalíssimo. Agora, o ruim é ele quebrar e você consertar mais. Mas se você faz o conserto, se ele tem condições de conserto e você o faz, você está cumprindo com o seu dever administrativo e administrador para colocar a serviço à disposição do povo. Então, a oposição aproveita de uma lacuna que existe, porque, na verdade, existe não só nessa administração, mas em todas, mas o que se busca e procura é fazer o melhor. Essa questão da hemodiálise. Ora, esse gestor tem tanto comprometimento com a hemodiálise que nessa gestão atual, ele colocou um carro exclusivo, com motorista exclusivo, para transportar o pessoal da hemodiálise até Patos, levar e trazer. Lamentavelmente, na zona rural tem que ir um outro carro. Vou saber, e ele é tão sensível a isso, por quê? Porque ele sofre dessa situação. Ele padece dessa situação. Porque tem a sua primeira esposa originária, desde acredito que há mais de 25 anos, que faz hemodiálise. Então ele tem essa sensibilidade dentro de si. E olha que o nosso prefeito é um homem sensível, é um homem humano, é um homem que atende a todos indistintamente. Então seria impossível dar, vou verificar essa situação para ser corrigida, evidentemente, porque é uma situação sensível. E são duas pessoas. Pelo que eu me recordo, é uma que mora na Capesa e outra que mora na Ortiga de Baixo, para que isso seja resolvido. Agora, não vamos trazer isso aqui como cavalo de batalha, que seja um erro horrível que a administração está cometendo. E o prefeito, muitas vezes, nem sabe disso, que isso é coisa recente. Talvez ele nem passou por ele ainda, mas vai passar, porque foi dito aqui e é preciso que diga mesmo. Não estou questionando porque está dizendo, não. É preciso que diga, porque até esses pequenos erros, essas situações corriqueiras que ocorrem com qualquer administração e ocorrem também com a nossa, seja dita para que nós possamos tomar as providências devidas. Aí vem a questão do rosto, que também aqui foi colocada por todos, o rosto, o mato da cidade, que nós também sabemos que isso precisa ser feito. Não, e toda vida foi, e sempre foi feito, em todos os anos de gestão dessa administração. E da outra também, porque ele já foi no anterior, no passado. Só que é a questão de momento. Como falou o vereador Francisco Pizzeira, nós tivemos uma chuva essa semana aqui de 40 milímetros. É uma chuva grande. E quando estiver chovendo, fica difícil você fazer esse tipo de serviço, porque você vai voltar a fazer de novo. Você vai, com certeza, voltar a fazer de novo. Então, o momento está chegando realmente, precisa ser feito.
Não estamos aqui reclamando porque está sendo pedido. Não. É um serviço que precisa ser feito. Mas você veja como as coisas são pequenas para se reclamar aqui. Se reclama sempre daquilo que nós fazemos todos os anos, que é feito todos os anos. Agora a questão é o momento e da agonia e dá também o aso de falar alguma coisa, senão aqui não tinha o que falar da administração. Se não tivesse o mato nos terrenos, se não tivesse o rosto das estradas, se o carro não quebrasse, aqui não se falaria nada da administração, porque a única coisa que se faz todo dia da administração é isso. Tirando disso, não tem o que se falar. Aí falou também aí do vereador Ed Carmo, sobre a questão do recurso do leilão. E, na verdade, o prefeito fez o quê? Houve um atraso no repasse de pagamento e talvez comprometesse a folha. Ele preferiu não deixar os servidores sem receber e utilizou esse dinheiro para pagamento de folha. Só que ele esqueceu de dizer que parte desse dinheiro já foi reposto. Já foi reposto ao seu lugar devido. 300 mil reais, salvo engano, foi pago. O terreno que foi adquirido ali onde está sendo construído o cemitério, que é realmente o destino desse dinheiro, pode ser nessa direção. Foi a aquisição de 12 hectares de terra para a confecção de várias obras a serem destinadas nessa área, porque o município não dispõe de extensão territorial mais para a construção de nada. Então, foi aqui adquirido 12 hectares de terra, que foi pago, salvo engano, 300. Então, dos 380, faltou apenas 80 mil, não sei nem se já foi reposto ao seu devido lugar, porque realmente esse dinheiro tem que ser reposto ao seu devido lugar. Aí falou ainda também da quadra de esporte. Ora, essa quadra de esporte, por incrível que pareça, a dor de cabeça é grande. Por quê? Porque todas as irregularidades foram cometidas na gestão passada. Não foi deixado uma irregularidade na gestão anterior, que apenas iniciou a obra e fez a parte de início da obra mesmo, de início, de rodapé da obra. Então, a gestão passou os 4 anos, fez uma série de pagamentos irregulares, há serviços que não foram executados na obra e criou essa dor de cabeça de tamanho do trem. Foram 14 irregularidades dentro dessa quadra. 14 irregularidades que foram cometidas. E segundo o nosso secretário de transporte, Pita, todas as irregularidades foram cometidas na gestão anterior. Todas. E trabalhosas para você chegar a um denominador comum. Cada um sabe disso. A partir da coberta, que era uma dimensão, fizeram com outra. Ora, para ser correta, teria o quê? Derrubar tudo e fazer de novo. E aí seria impossível. Então nós vamos receber essa quadra ainda de forma irregular. Porque o prefeito vai colocar dinheiro até do bolso dele para concluir. Porque não tem mais recurso, não tem mais de onde tirar. Mas nós vamos ter essa obra, se Deus quiser, à disposição da população. Continuando, senhor presidente, senhores vereadores, a questão de medicamentos. Sempre também aqui, nós comungamos com isso. Falta medicamento básico, falta. Temporariamente, esporadicamente, por um período curto de tempo. Porque a medicação vem de João Pessoa. Quem ganhou a licitação foram 5 empresas de João Pessoa. E se pede a medicação antes que ela termine. Só que a medicação demora 15 dias. 15 dias aqui é uma eternidade. Porque remédio sai todo dia com muita força. Sai sem parar. Então 15 dias aqui é uma eternidade. E às vezes essa medicação demora esses 15 dias. Porque, por isso, e se falta medicamento, sempre testamos isso. É por desinteresse da gestão? Não, nunca foi. Nunca foi por desinteresse. E tanto é que medicamentos doados pelo município, nós chegamos a pagar mensal até 60 mil reais, vereador. Você pagar 60 mil reais num mês de medicamentos doados, não é brincadeira, não. Qual é a gestão que faz isso? A própria menina da farmácia diz isso. Mas aqui é incrível, porque a média lá é 25 mil mensal. 25. Ele diz que a prefeitura lá que mais gasta, que compra também nessa farmácia, porque ela tem um preço... realmente tem ganhado muitas licitações, é 10 mil reais. Eles que estourando o município gastam 10 mil reais por mês de doação de remédio. Aqui a média é 25 mil. Então se fala, pode se falar, é o direito de falar, é uma lacuna. Faltou um medicamento básico, os vereadores não têm outra coisa para dizer, para reclamar, tem que reclamar do medicamento que faltou por 3 dias, uma semana, às vezes, no máximo, no mais tardar, isso aí. Continuando, senhor presidente, senhores vereadores, na verdade, nós temos obras do governo do Estado, sim, agora buscada pelo gestor.
até o colégio, que você pode até dizer, não tem nada a ver com o prefeito. O colégio não tem. Tem. Porque nós pedimos muito. Inclusive a gente aqui dessa casa. Pedimos muito aquele colégio, porque realmente estava numa situação deplorável. E digo mais, quando veio a primeira equipe, para fazer o levantamento inicial, era uma reforma que queria ter. E o prefeito botou o pé no chão e disse, reforma eu não aceito. Vou para tudo quanto for canto, agora não aceito reforma. O colégio tem que ser feito novo. Então o colégio foi novo, o prefeito tem influência sim, tem determinação sim. Buscou sim, não só isso, como bem mais coisas para o município. Então foi feita uma obra do estilo do Colégio Norberto. Asfaltamento da cidade. Outra coisa hoje, queira ou não queira, foi quem? A gestão de Arimatéa. E não veio só a quantidade de asfalto que veio inicial para o município, não era isso não. O prefeito conseguiu duplicar a quantidade de asfalto para o município, conseguiu fazer uma duplicação, e hoje nós temos mais da metade das ruas asfaltadas. Está um tom de quê? De progresso, de outra cara, de desenvolvimento. O que nós temos hoje é isso. É progresso, é avanço, é desenvolvimento. É, um açude aí, grandioso, bem beirando a cidade, a porta da cidade. Quem foi que trouxe? O prefeito Arimatéa. Revitalização, eu cheguei umas 10 horas da noite. Quando olhei, eu pensei que estava no outro canto. É uma claridade que você não imagina. A rua do companheiro, eu vim até ali na esquina de Oswaldo, onde mora o vereador Oswaldo, que reclamou há pouco tempo por causa da iluminação. Dessa vez agora ele não vai mas reclamar não, que só baixa uma daquela, não precisa duas não. Não precisa duas não, só baixa uma. Tá? É muita claridade. É uma coisa perfeita. Eu diria sim que é uma obra que vai ser perfeita. E quando tinha sido feito isso? Essa obra que está sendo refeita agora, totalmente refeita, veio na época, seu presidente, pediram mais tempo também, eu também tenho o mesmo direito. É muita coisa. Então, 3 minutos e 40. Essa obra de revitalização da cidade, isso é uma coisa antiguíssima, é da fundação do município. Mas o município passou a cidade, que foi eleito o prefeito Severino Pereira, que fez isso. Severino Pereira, faz quantos anos, vereador? Quase 50 anos. 48 anos, 49 anos. Isso foi feito. Só Arimatéa percebeu agora, para quê? Para desenvolver, para dar outra cara à cidade. Cara nova, a cara de desenvolvimento, da cara de progresso. Então é isso que está sendo feito. Também vai com o centro ali, o centro cultural, que está sendo todo revitalizado, inclusive com a derrubada do mercado, para quê? Para dar outra cara, outra fisionomia, para parecer realmente uma cidade que avança, uma cidade que progride. É o campo de futebol que está aí quase concluída, tudo para começar. Então isso é outra cara, isso é outro jeito de cidade viver. Na prestação de serviço, você tem o que? A implantação das casas de saúde em João Pessoa e Campinas. Por que ela só perreia tanto, hein? Comigo, eu não sei. O que é que há? Eu escuto todo mundo tão bem e gosto de ouvir. Gosto muito de ouvir. Agora parece que ninguém gosta de me ouvir, não sei por quê. Continuando, senhor presidente, para concluir, senhor, é muita coisa. Eu sou o líder do governo, ouvi todos e agora estou dando a resposta de vida. Certo? Temos ainda o portal da cidade, que está aí. Foi quem? Foi conseguido pelo deputado Roberto Roberto. Fizeram o quê? Nada. Nada. Um empenho, um papel. Quem foi buscar tudo foi a gestão atual. Está feito na gestão atual, na sua integralidade. Está entregue à população, por sinal, muito bonito. Então, são essas coisas, senhor presidente, que a gente tem que observar e que ter consideração com isso, porque, na verdade, isso é sinal de quê? De avanço, progresso. O povo vai avaliar. Vai. O povo vai ver tudo isso. E está vendo já. Aliás, o povo já está vendo tudo isso. Além de avalizar, o povo está vendo tudo isso. Fazendo, quem é que atende, quem é que atende o povo, quem é que maltrata o povo no município, o povo sabe. Quem é que trata mal o povo no município, o povo sabe. Quem é que diz que o povo, quando aumenta a lavagem, vem, o povo sabe. Quem é que atende bem o povo no meio da rua, em casa, em qualquer canto, o povo sabe. Quem é que está vindo de lá para cá, porque não aguentaram mais, o povo sabe. Então é isso que dói. Isso dói tanto que machuca qualquer coração. Senhor presidente, pelo amor de Deus. Por favor, não tem coração que aguente tanto serviço, tanto trabalho. Não tem coração que resista. Vereador, por favor.
Senhor presidente, eu quero concluir, senhor presidente. Vereador Leandro, se contenha que o vereador vai concluir. Eu discuto. Explosão, com... vereador. Eu discuto, eu gosto de discutir, também. De debater. Ela pediu um monte de tempo aí que não é líder, não é nada. E teve o direito. Ela pediu um monte de tempo, não é líder, não é nada, teve o direito. Senhor presidente, deixa eu concluir. Pois não, vereador. Por amor de Deus, porque discutir com pessoas desse nível é muito ruim. É muito delicado. Senhor presidente, para concluir, senhor presidente, eu queria só dizer que é doloroso você ter uma situação dessa. Você ter alguém que cuida da cidade, que tem zelo, que cuida do povo, que trata bem todo mundo, que seja adversário, que seja correligionário, que não seja, ele trata bem de igualdade. E o povo vem de forma voluntária, como está vendo, ele não foi atrás de ninguém. O povo está vindo aí sem precisar de ir atrás de ninguém. Está vindo voluntariamente, por quê? Porque se enxerga. Por um momento que o povo chega, basta. Nós vamos trabalhar por aqui, com quem está fazendo. Então, esse amor é grande, vai continuar e deve doer muito nesses corações apaixonados, poder mantê-lo. Esses corações que são apaixonados, poder mantê-lo. Obrigado, senhor presidente. Após terminar os grandes expedientes, devido ao avançar da hora já, eu peço para os colegas vereadores dispensar o pequeno expediente e encerrar a presente sessão ordinária. Então, ó. Marca a próxima para quando, cara? 31, dia 31 de maio, próxima sessão. Cerrada a presente sessão.